Salve, salve, galera. Bakamitai, né? Grande música do nosso Yakuza aí, cara. E aí, Rodrigão, beleza, meu nobre? Boa noite aí. Boa noite a todos, né? Sejam muito bem-vindos mais uma vez. Outra live do canal. O Pedrão tá no lugar já, deixou botar com a headset. Alô, Pedrão, você me ouve? Alô! Eu te ouço, meu mano. Mas não sei, você que ouvi, desceu aí, meu nobre. Opa! Mas balancei que agora a cadeira, quase derrubei tudo aqui. Eita! Quer dizer que o Nodimar já tá se aposentando no INSS? É, sim, pelo que comentaram lá na Microsoft. Maldita, né? Não, pelo que falaram no site lá, não sei se viu no Polygon, não sei se site que eu vi. E esse mês agora de março seria o último mês do Chris Spencer, do Jim Ryan, né? E assim, hoje é sexta-feira, dia 29, creio que seja o último dia dele, né? Ele não vai trabalhar sábado e domingo, né? Eu acho que não, então eu acho que hoje é o último dia do Matt Ryan aí, cara. Inclusive, até fazer uma... Como é que fala? Fazer uma salva aqui ao Jim Ryan, grande mestre aí. Ajudou muito o PlayStation, né, cara? Pra mim, foram os presidentes que mais, assim, marcaram o PlayStation 4. Sim. E também o começo do Play 5 aí, né? 2 anos de Play 5 já, 3 anos, sei lá. É um grande homem aí para o PlayStation, né? Assim, vai fazer muita falta. E vamos ver, cara, quem vai assumir agora aí. Por enquanto, é aquele tal de Totok, mas pelo que eu vi, ele é só um cara temporário, né? Não vai ser o cara... Dos estúdios PlayStation lá. Assim, quem que eu queria lá no PlayStation? Eu acho que um bom nome seria aquele... O Herman Rush, né? Que era... Até trabalhando na Guerrilha antes, agora cuida dos estúdios do PlayStation lá. Eu acho que ele é um cara, assim, que entende muito videogame, né? Um cara que muito... Mas acho que não vai ser ele, não. Acho que eu vou pegar uma pessoa... Asiático? Um pouco mais velha. Que já sabe já do esquema da Sony já há muito tempo já, velho. Eu acho que vai ser mais asiático dessa vez. Acho que eles vão dar uma variada aí, né? Enfim, além disso, comentar também sobre o Stella Braid, né? A gente lançou a demo hoje de manhã. Acho que foi 11 da manhã que lançou a demo aí. Eu já joguei, zerei tudo a demo aí, vamos comentar sobre. Jogou também, Pedrão? Ou só baixou ainda? Não, eu já zerei já. Ah, já zerou, né? Aí sim, pô. Eu vi até lá que o... 16-bit zerou, o Dogmat zerou também, inclusive o salve pro 16, cara. A gente teve na live dele ontem, né, Pedrão? Eu, você, o Haruka, o pessoal no Discord, na PSN lá, participando da live, né? E o chat do 16 muito receptivo, dando salve pra gente lá e tudo descendo. Então, salve pro 16 e pro pessoal dele também, o chat, né, que
Dá um salve pra galera aí e tá, tal. Um pessoal muito gente boa, inclusive. Inscreva lá, pessoal. Canal 16, Pits, né? Um grande sonista aí do braço sonista novo aí, né? Alô, você. E agora mudou, né? É mais da KM16. Agora é só 16 bits, canal do 16, né? Evoluiu. E aí, Haruka, salve, salve. Salve também, Clivon Barriers PS. Boa noite. Salve também, Gutox. Boa noite também. O Gutox tem boa noite já, né? Nem sei, cara, mas... De todo modo, um salve de novo aí, velho. Ah, então, deixa eu ver. Além disso, né? Também notícia aí, questão de lacração da Xbox, que tá um negócio nojento, né, cara? Negócio de lacração toda hora aí. A lacração! Muita notícia, né? Aquela mulher lá que falou um monte de coisa também. Enfim, não, você tá... Volto já. Tá caótico ali, né? Sephiroth tá aí. É, e além disso, que rolar também na live, a gente vai comentando, né? Dando aquela resenha aí. E terça-feira, pessoal, porque é domingo agora, live de gameplay, né? Fazer uma live do... Tô vendo até aqui se faço Cuphead ou então do Donkey Kong Country. Tô pensando que eu faço ainda um jogo mais retrô aí e tal, né? Vou ver que eu faço aqui ainda. Vou até fazer uma enquete aqui depois. Donkey Kong ou Cuphead, né? Qual jogo vocês preferem de gameplay aí? É aquele famoso assim, a gameplay de fundo e a fofoca de frente, né? Pra conduzir a live. Tá? Então é isso. E terça-feira, pessoal, vai ser exposta muita coisa aqui, viu? Alô, trambiqueiros aí, ó. Terça-feira. Rapaz, ó. Essas dicas aqui, ó. Aguardem, trambiqueiros, macuqueiros. E terça-feira, rapaz, a casa vai cair, hein? Alô, vocês, ó. Rapaz, terça-feira, aguardei que o bicho ia pegar pro pessoal aí, ó. Então esperem. Salve, Chupantera, bom feriado. Opa, salve, salve. Bom feriado, sim. E aí, boa noite, rapaziada. Opa, fala, Sephiroth. Opa. Beleza, mano? Sephiroth. Tão bem. Tranquilo. Tranquilo, amigo, tranquilo. O Rodrigão comentou no chat ali, ó. Bora voltar a platinar de novo, senhor Batata. Então, vou até aproveitar que você comentou isso aí. Eu tava lá no... Aqui no PSN Profiles hoje, né? Vendo questão de platina e tal. E eu vi lá que você é um guia de platina hoje. Daquele jogo só que deu na Plus, né? O... Sei lá o quê. Como é que é? Como é que chama o jogo mesmo? Esse aqui, ó. Hello Nagboar, né? 2 aqui, ó. Trophy Guide, ó. Aí tá aqui, dificuldade 2 de 10 e tempo 1 hora. Então, eu aqui farei, né, manobra? Dificuldade 1 de 10, né? Dificuldade 2 de 10, 1 horinha ali eu vou fazer, cara. Eu só não lembro direito. Caramba. Se esse game aqui é de Play 4 e Play 5, se é duas versões ou se é uma versão só. Mas de todo modo eu vou fazer. Eu acho que ele tem pro Play 4, sim, também. Meu filho gosta desse jogo aí. Deu na Plus também, o de Play 4? Porque eu acho que tá na... Não deu na Plus básica. Agora. Deixa eu ver aqui. Acho que foi na Plus de março, sei lá, quer ver? Mês passado. Esse mês. Deixa eu ver aqui pela imagem, eu vejo. Aqui, março... Aqui tá março do ano passado. Push Runner... Não, esqueci do ano passado, né? O Rodrigão falou que não tem autopop. Não precisa de autopop, não. Isso aqui eu faço uma hora, eu faço duas horas da versão, né? É moleza, pô. É, tranquilo, tranquilo. Deixa eu ver aqui. Esse jogo aí, a criançada gosta muito dele. Eu vi que era tipo um pique-esconde, né? Isso, o primeiro jogo era assim, pelo menos. Escondia do vizinho lá, tal. Agora eu não sei, né? Nunca joguei não, cara. Mas meu filho gosta desse jogo aí pra caramba. Tá aqui, ó. Play 4, Play 5, ó. São duas platinas, eu vou fazer, cara. Uma horinha, né? Já vai pra conta aí, ó. E beleza, hein? Cobri hoje aí, cara, essa platina do jogo aí. Quem quiser fazer também, ó. 2 de 10, uma horinha, ó. Uma gameplay só. Bem tranquilinho, né? Quem é o... Era correr atrás aí, ó. Tá, então, vamos lá. Deixa eu ver o que mais quer comentar aqui. Stellar Blade. Jogou, Sephiroth, a demo de Stellar Blade? Não, ainda não joguei não, mano. Fiquei o dia inteiro na cama assistindo série. Fiz nada hoje. É, muito boa, viu? Aproveitar aqui então que eu vi um tweet mais cedo do lado do Danilo do Entendista, né? Sobre Stellar Blade, vou comentar em cima dele, ó. Deixa eu procurar aqui o post. O Tug Med aqui que ele postou. Rapaziada, tô jogando Stellar Blade, mas tô achando o jogo muito difícil. Cheguei a gravar uma gameplay pra mostrar as partes difíceis do jogo. Vocês estão achando difícil também? Eu acho que aqui é um cara fazendo coisa de cena, né? Não, não vou pegar, não. Esse aqui.
Os caras, mano. Não, não, E pior que eu joguei a demo inteira. E eu nem coloquei essa roupinha aqui dela aqui não. Coloquei não, né? Nem tirei a roupa dela no jogo lá, né? Hã? Tem esse esquema de tirar a roupa dela lá. É. Ah, viu. É porque ela toma mais dano, né? Com esse negócio aí. Eu não coloquei, não. Uhum. É isso aí. Eu acho que ela toma mais dano e dá mais dano também, né? Tem esse contraponto aí. Opa, salve, Marcelo Levi. Boa noite. Salve também, KT. Aquele jogo do tubarão que perguntou o Rodrigão ali, ó. Que o Meniter, né? Você platinou? Platinei sim, ô Rodrigão. A versão de Play 5 só. A de Play 4 eu não fiz ainda, não. Fiz só de Play 5. Porque, assim, ele é fácil de fazer, mas eu achei, assim, um pouco meio jogo, um pouco, assim, enjoativo, né? Um pouco demorado. Aí eu... A de Play 4 até comecei lá a fazer e tal, mas depois desisti, cara. Depois deu uma dropada aí, né? Um abraço pro KT aí. Dogão vai tirar o atraso com esse jogo, hein? Opa! Mas deu no essencial. Foi isso mesmo, Rodrigão. Deu no essencial. Hello, Negibor, Neverru, sei lá como é que fala. O inglês meu tá muito bom, não. Aí que então comentaram do Danilo, o Danilo da Nintendo, sobre o Stellar Blade, né? Aí ele colocou aqui, ó. Superou minhas expectativas em tudo. É, a minha também, assim, não sei se superou ou não, porque eu já tinha expectativa alta pro jogo, né? Pelo que eu vi de gameplay já, de trailer, né? Eu já tinha um hype grande pro jogo. Acho que só, assim, se confirmou. Porque eu tinha do jogo lá e, assim, me surpreendeu o desempenho dele, que o FPS é bem estável, o FPS não cai ali no jogo e tal. E também o gráfico tá bem bonito, cara. Um estúdio indie, assim, e tal. O gráfico tá muito bonito, assim mesmo. Um gráfico muito realista, né? Gostei bastante aí. Seguindo aqui, trilha sonora perfeita. É, trilha sonora, gostei também, mas... assim, não me impactou, assim, de forma... Nossa, que trilha sonora... Né, igual tem no Final Fantasy e tal, que você para pra ouvir a música ali, né? Acho que não, sim. A música... trilha sonora ali um pouco... aquelas músicas japonesas lá, coreana, né? Não sei. Que assim, combina bem com o jogo, aquele tema lá de luta e tal. Assim, me surpreendeu, assim. Nossa, que trilha sonora perfeita, né? Mas ok. Olha o comentário do Claudio, sensato. Ah, tá. Não consegui jogar por muito tempo, cansei. Cansou o braço aí, né? Eu tô ligado. Cansou o braço. Pô. Pedrinho também. Pedrinho tá até com artrose. Ai, Tem que lançar o modo, esse jogo aí com o modo uma mão só, né? Pra poder movimentar o boneco e bater com a mão só, pra ficar mais fácil pra galera aí jogar, né? Imagina no PC os mods desse jogo, hein? Nossa senhora. Mas se é uma devassidão ali, que meu nobre. Quero nem ver. Aliás, quero ver, né? Seguindo aqui, ó. Gameplay de combate fantástico. Mescla boa de parry e esquiva na medida. É, também achei o combate, gostei do combate também. Mas igual eu falei, assim, como eu vi no trailer a gameplay antes aí e tal, sim, foi realmente fiel ao trailer do jogo, né? Combate muito bom, muito fluido, com opção de combo, opção de ou esquivar dos golpes, ou então refletir, né? Bloquear, dar parry e tal. Achei o combate bem assim, meio dinâmico. E aquele jogo, assim, que você tem que jogar muito pra masterizar, assim, né? Pra você zerar, platinar, sei lá, deve ser fácil de fazer, acredito eu. Mas pro cara ser bom mesmo ali, pra jogar no modo profissional, requer muita habilidade, cara. Requer muito combo diferente, muita habilidade diferente. Vai requerer muito treino aí e tal, pro cara masterizar o negócio ali, né? Eve tem uma personalidade doce. Eve doce? Ah, assim, a maioria do jogo ela passa sozinha, né? Porque... pode dar aqui spoiler da demo? Pode, né? Spoiler de demo? Pode, né? Pelo amor de Deus. É que no começo do jogo lá, aquela amiga dela morre, né? A outra bonitona também lá. Uhum. Aí ela fica basicamente sozinha com o robô, assim, conversando lá e tal, mas... dá pra saber muito, assim, da personalidade da Eve pela demo. Mas parece que ela é uma pessoa boa, tal, quer ajudar a humanidade, né, etc. Tá demais. Eu achei engraçado no jogo lá que quando ela... ela veio numa cidade lá do planeta Terra, porque ela é uma espécie extraterrestre, pelo que eu entendi, né? Ela mora fora da Terra. Uhum. Ela ficou surpresa com a chuva, né? Ela chegou assim e tal, falou da chuva ali. Que ela achou bem interessante. Eu acho que onde que ela mora não deve ter chuva, né? Achei isso aí bem curioso. É futuro candidato a GOT, comentou o Rodrigão ali, ó. Eu acho que...
Depende muito, cara. Acho que, assim, ele tá acima de muito jogo aí no GOT, sim, cara. Eu não acho improvável ele entrar, não. É que depende muito do que vai lançar daqui pra frente ainda esse ano, né? Tem bastante jogo pra ser lançado aí, mas eu acho que é um forte candidato, junto com Final Fantasy e tal. Acho que tem uma chance boa aí. Tanto ele quanto o Yakuza também, sim, que lançou agora aí, né? Eu acho que esse ano o Japão vai dar uma... Vai dar um gás a mais no GOT aí, cara. Jogo japonês, barra asiático, todo ano, né? O Japão vem arrebentando, né? Os asiáticos no GOT, né? Salve aí pro Leandro aí, com a Lila. Entra aí, Leandro, com a Lila. Salve pro Gerson, futebol, salve, São Paulo Futebol Clube. Gerson tava ontem lá comentando no... No chat aí do YouTube da Game Nacional, né? Treta, né, Gerson? Sobre as platinas aí. Tá dando muita polêmica, né? Essa questão de platina. O que que é macuco, o que que não é macuco. Aí voltaram a comentar na MID também que dos autopop lá, que eu jogo versão de Play 4, de Play 4, ou de Play 5, né, pra platinar jogo. Começaram a inventar um monte de história aí, né? Mas faz parte do nosso amado e querido Playmore aí, né? O Playmore de narrativas e tal. Faz parte da zoeira aí, né, Manobre? É. Do Playmore Nacional, né? Jogarei pela história. Vai sim, o KT, confia. A história do jogo, né? É. Sei bem que história que é. Aí seguindo aqui o que o Danilo comentou, uso o hardware do Play 5 com maestria e o DualSense. DualSense eu não testei, eu joguei sem o DualSense ativado, né? Mas assim, uso o hardware do Play 5, realmente é um jogo com um desempenho bom e um gráfico também muito bom. Assim, muito bem otimizado ali, rodando muito bem, né? Eu acho que, assim, realmente usa com maestria o hardware. Faz sentido esse comentário dele. Ele botou aqui 10 de 10, Day One. É, pra mim também 10 de 10, já o Day One vai flopar aí, né? Alô dinheiro, né? Mas jogasse mesmo, cara. Se eu pudesse comprar ele, eu compraria assim. Eu acho que é um jogo que promete aí bastante. Pela demo que eu joguei aqui, eu gostei muito do jogo, velho. Eu acho que tem tudo pra ser um dos grandes jogos do ano aí, pelo menos da minha humilde e singela opinião, né? Aí aqui embaixo compararam o Stellar Blade com o Bayonetta. Eu, particularmente, cara, assim, joguei o Bayonetta também no PlayStation 4 já. Eu não achei parecido, eu acho o Bayonetta um pouco mais frenético, um pouco mais hack and slash mesmo. Já esse jogo aqui do Stellar Blade, eu achei ele um pouco mais cadenciado, um pouco mais ali, um meio termo entre o hack and slash e um jogo de... Como é que fala? E um jogo mais, tipo God of War, o novo aí, né? Um pouco mais cadenciado assim e tal. Eu não acho ele a nível os God of War do clássico, do Play 3, do Play 2 aí. E nem nível Bayonetta DMC. Eu acho que ele tá mais pra God of War ali, entendeu? A gameplay deles. Depende muito de dar parry. Depende muito de esquivar certo. Já o Devil May Cry não, cara. O Devil May Cry Bayonetta, você vai pulando pra trás ali. Bate em 10 inimigos ao mesmo tempo, né? Coisa que no Stellar Blade Fit fazer. Então eu não acho que tem muito assim... eu acho que ele tende mais a um jogo... Não Souls também. Acho que nada a ver com Souls. Um jogo mais cadenciado como God of War. Mas... um pouco longe dos jogos como Bayonetta e Devil May Cry aí. É o que eu senti do jogo ali, cara. Salve, Ju Pantera, Flávio Correia. O Bayonetta é uma coisa que eu não gosto, cara. É muita repetição de inimigos, cara. Tem hora que parece jogo Musou, sabe? Que vem aquela tonelada de inimigo repetido pra matar, cara. Eu não curto muito esses jogos tipo Musou, não, mano. E aí, seus Qualila? Opa, Leandro, beleza? Boa noite, beleza, sensato? Boa noite. Beleza. Salve, Pedrinho. Salve. É sim, é mais cadenciado, né, Flávio? Também achei, cara. Não dá pra você sair batendo em todo mundo igual um doido lá, como no Bayonetta, não, que você morre, filho. Não dá, não. Tipo Nier Automata, a Jupadeira perguntou ali. Achei mais cadenciado que o Nier, eu acho. O Nier eu achei mais... O lado do hack and slash ali. Achando um pouco mais. Ainda acho o Stellar Blade praticamente ali como o God of War, assim, cadenciamento de combate. Você trava ali num cara só, ainda mais que não é um inimigo assim, um pouquinho maior, né? Você tem que travar num só e ficar nele. Se você ficar tentando matar uma horda aí com três ao mesmo tempo perto de você, você acaba apanhando, velho. Vem cara por trás, pelo lado, né? O que o Claudio falou ali é importante, sensato. Esse jogo tem que vender pra quebrar esse negócio de lacração nos games. E hora, assim, né? Eu minha parte eu vou fazer. Eu vou pegar a mídia física dele, Day One, mas assim, você viu lá que ele, o diretor lá, ele deu. Ele comprou 260 Play 5 e deu pra cada um dos funcionários pra jogar o jogo quando lançar. E achei isso aí bacana, né? Da hora, mano.
Porque você vê que tem empresa aí do videogame, né? Não vou nem falar o nome aqui. Eu não lembro o nome que tá. Vou falar que eu não lembro o nome. Que a pessoa falou lá que nem gosta de videogame, né? Que odeia os gamers e tal, tipo assim, né? A diferença, né, cara? Foi na Microsoft? Da Rare, sei lá. Foi da Microsoft. É que a pessoa odeia os gamers. E sim, o cara odeia os gamers, também deve odiar videogame, deve odiar jogar, né? Deve ser o modo geral aí. Deve saber só ficar lá fazendo pauta, lacrando, essa parada aí, né? Aí você vê a diferença, né, cara? O estúdio coreano aí dá o jogo pra, dá o console pra galera jogar o jogo, né? Outro nível, né, cara? Outro nível, né? Nem comparação. A mina lá da Hair lá, que foi falando besteira lá também, lá, de que videogame é pra ser celebrado pelos negros. As ideias, mano. Videogame é pra ser celebrado por quem gosta, cara. Pois é, ué. Entendeu? Todo Não mundo, tem né? essa de cor. É, o problema é que a política, ela vem se fiando forte, né, meu? Em todas as áreas, e os caras querem fazer divisão de classes, né, mano? Pois é. Aí tem Zé Ruela que fica falando que não tem nada a ver, as pessoas tá vendo pelo em ovo. Não, caramba. Né? Enfim. Fica falando assunto chato de... Chuveiro molhado, né? Porque, assim, qualquer um com... Como diria o paladino do Xbox lá, né? Basta ter dois neurônios, cara, assim. É bem simples você ver o que tá rolando na indústria aí, né? Uhum. Ainda bem que tem canais grandes, como a Central, o pessoal que fez vídeo aí e tal, sobre esse assunto, que tá rebatendo essa crítica, né? Rebatendo esse ponto aí, porque... Eu acho o caminho muito perigoso pros games, se for seguir essa linha aí, cara. Vai ser muita pauta ideológica, pauta de... Não tem que ser abordado em videogame, né? Assim, pode ser abordado, mas não tem que ser a pauta principal. Não tem que ser abordado em todo jogo, né? Essa questão aí. É ficar uma forçação de barra danada, né? Isso aqui eu sou totalmente contra. Tô a favor disso aqui, ó. Stellar Blade. Aqui, ó. GTA V aqui no Switão, ó. Olha lá. Coisa linda, ó. Então tá aqui um post do Sr. Linguiça agora que ele fez aqui. E GTA V chegará no Nintendo Switch, ó. Ah, e o Popão tava certo, ó. O pessoal falou tanto do Pop aí, ó. Mais uma do Popão acertada aí, ó. GTA V no Switão. E no Switão 1, ó. É, e o Switão 2, ó. Aí tá aqui o Dev Superstar, que está portando o jogo para o Switch, usando o kit de desenvolvimento oficial, juntamente com os dados vazados da Rockstar. No momento é possível somente iniciar o prólogo do game. E é dito que outra pessoa... Outra pessoa já está o quê? Já está trabalhando em uma versão para Android. Atenção, não tem arquivos disponíveis para download. Se você ver algum por aí, desconfie. Quando tiver, avisarei aqui. Ah tá, por enquanto é só na mão do cara então lá, né? É assim. Mas é oficial? Não, pelo que eu vi aqui, é um cara usando Dev Kit do Switch, o linguista falou aqui, né? Juntamente com os dados da Rockstar, que está vazado. É, não, esse aqui não, esse aqui é um cara fazendo um mod aí. É porque tem, no Switch tem uns jogos de PSP que rodam muito bem, cara. Qualidade bem da hora, assim, entendeu? É, mas aquele reitera aqui, ó, usando um kit de dev da Rockstar oficial, né, o dev kit oficial, juntamente com os dados vazados da Rockstar. Não sei se esses dados vazados aqui são referentes à versão de Switch do GTA V, entendeu? Eu não sei. O Coelho comentou aqui, ó, esse aqui vai explodir mentes. É um jogo de 10 anos atrás, né? Nossa, explodiu minha mente. O pessoal pensando já no GTA 6, né, o Sephiroth, juntando a mesada ali pra comprar o GTA 6. GTA 5 no Switch vai explodir mentes, né? Nossa, que genial, né? Não, todos eles já jogaram, né? O Coelho tem Play 5, todos os nintendistas têm PlayStation. Sim, sim. Então eles já jogaram. Isso aí de ficar, ah, tô feliz, vai chegar GTA V no Switch. É só pra fazer agradar o público deles, entendeu? Mas eles tudo já jogou isso aí no Play, cara. Pois é, assim... Jogo de 10 anos, mano. Vai ser legal pro pessoal jogar portátil, ter esse diferencial aí, né, e tal. Mas não é pra explodir mente, como o Coelho falou ali. É pra... É um a mais, um ok, um plus, né? Beleza, GTA aqui no Switch vai ser legal. Igual lançou o Red Dead 1 lá, o The Witcher 3, né? Ok, legal, mas nada que é um game change, assim, pô, agora o Switch tem o GTA V, né? Acabou, né? Tipo assim, a geração. Acho que o Switch, mesmo sem o GTA V, inclusive é um mérito do Switch aí, sem GTA V, sem o FIFA versão oficial, tem vários jogos AAA da indústria aí, tá se mantendo no topo das vendas lá, né? Então, o Switch não precisa do GTA V, assim, pra mim não muda nada o Switchão aí com o GTA V não, né? Mas se continuar sendo um console muito bem vendido aí, mesmo sem um jogo. Cláudio, uma coisa que o 16 disse hoje, o Japão que vai salvar novamente os games. Desse negócio de lacração. É, lá não tem isso aí, né, cara? Lá o pessoal é bem de boa em relação a isso.
É até assim, o pessoal lá é até um pouco tarado demais, né? Você vê lá que tem aqui japonês lá, gosta de joguinho que tem umas taradices, né? Uns decotão lá e tal. O pessoal lá até um pouco ao contrário, né? Assim, gosta bastante de ver mulher ali e tal, né? O pessoal é bem. É. Mas os sul-coreanos, eles são bem conservadores, né? Eles são um povo bem conservador nesse ponto aí. Assim, no game mais... eles gostam, mas na vida real, assim, são conservadores, né? Tipo isso, né? Então é uma lacração em jogos asiáticos, eu acho mais difícil, igual tá tendo na Europa, nos jogos americanos, né? Sim, senão flopa, né, velho? Você vê o Final Fantasy o 16 e o próprio 7 também não tem, né, lacração, assim. É, não tem lacração, mas, assim, não é que isso é lacração, tá, gente? É... Mas pela primeira vez teve um personagem gay, né? Se eu não me engano, foi a primeira vez, né? O Bahamut lá no Final Fantasy XVI. Ah, sim, sim. Teve uma história mais adulta, né? Eu gostei do Final Fantasy XVI. Acho que ali ficou legal da forma que fizeram, entendeu? Mas pode sim, Flávio. O código aqui é aberto, mano. Pode entrar aí, pô. É, você entra na sala de espera e o sensato te puxa. É... Bota no chat a exclamação do Discord que aparece aí. Link. Quadrado KT. Sou a favor de personagem bem feita nos games. Gente feia, eu vejo todos os dias na rua. E aí, eu vejo até no espelho, né, o KT. Gente feia assim, até no espelho eu vejo. O Marcelo falou que a Coreia do Sul é mais liberal e o Japão é mais fechado. Eu acho o Japão mais... Tem até um debate aí, né, de... É que não dá pra puxar esse assunto aqui, que é delicado, né? De rentar essas coisas. Não, assim, a Coreia, pelo que eu vejo, assim, pelo que eu percebo, ela é mais liberal que o Japão. Mas ela não é liberal, assim, entendeu? Assim, mais liberal que o Japão, porque o Japão é muito conservador. Mas a Coreia também, assim, é conservadora nesse sentido. Isso eu vejo por série, assim, pela TV, né? Não sei também como é o dia-a-dia lá. Mas eu acho que eles são, assim, mais liberal que o Japão, mas nem tanto como aqui o Brasil, como a Europa e tal, como o Ocidente, né? O Ocidente, como geral. Aqui um rumor do Lipeux. O que é isso aqui? O Xbox planeja trazer a maioria dos seus jogos no PlayStation. Ah, isso aqui já... A gente já falou isso aqui mais de uma vez, né, pessoal? Isso aqui já... Coisa velha e requentada, né? Aqui tá print do Rafa Rush, do PS do General Jones, do Chief Chiefs. É questão de tempo, cara, assim. O Xbox hoje com o PlayStation é tipo o PlayStation com o PC também, né? Vai lançar os jogos tudo lá no PC. Uma hora ou outra pode lançar, mas... É, o do Xbox também. Vai lançar tudo no Play, uma hora ou outra vai vir tudo pra cá. A questão mesmo é o tempo, né? Falam que o Starfield vai vir esse ano pro Play já, com a cadência nova. Que eu acho muito rápido, né? O jogo que lançou ano passado, o Starfield... Final do ano, ano passado. É, então, assim, praticamente um ano de lançamento aí. Vai lançar no Play 5 já. Se o rumor for verdadeiro, ao que tudo indica, é um rumor verdadeiro, né? Então, assim, é um tempo muito curto, cara. Lançamento do Xbox pro Play, né? Enfim. Esse aqui não tem muito o que falar, não, cara. Jogos do Xbox no PlayStation. Inclusive, tem alguns jogos novos. O Flávio tá na sala aí, o sensato. Inclusive, tem alguns jogos novos do Xbox que lá no site eles já até tiraram a exclusividade do Xbox. Tava vendo umas fotos, o cara tava... Ué, Flávio saiu postando, comentando. E entrou? Deixa eu botar ele aqui pra ele entrar direto. Caído. Ô, Flávio, pode entrar direto na call aí, mano. Eu te coloquei como permissão padrão aí pra entrar direto. Mas faz que pelo Play dá uns bugs mesmo, assim, de ficar puxando de uma sala pra outra. Pode entrar direto, Ô Flávio, não precisa entrar na frente de baixo não, pô. Olha lá, ó. Eu não sei se... buga. Eu não sei se você vai comentar, ô sensato, daquela notícia lá do Game Industry que a gente falou lá, que o cara falou que tinha ouvido de desenvolvedores grandes e pequenos, que muitas empresas não queriam trazer os seus jogos mais pro Xbox, nem port. Uhum. Você vai comentar alguma coisa aí? Porque teve a questão do Dragon's Dogma 2, né? Não sei se você vai comentar hoje. Acho que eu só vi aqui matéria sobre isso, deixa eu ver. Isso aqui eu vou nem ler não, porque... É batata, né, isso aqui. É, porque teve aquele Etória lá, né, o The Last Song, que é o Souls que vai sair lá, né. Os caras deixaram o Xbox de lado, aí depois falaram que já não ia ter mais a versão de Xbox.
Aí a galera foi lá reclamar lá com o estúdio. Aí o cara fez até uma nota pedindo pros jogadores não ficarem chateados com o estúdio. Agora teve o Dragon's Dogma 2 da Capcom, que o update do Xbox vai chegar depois, né? Vai chegar primeiro no Play 5 e PC. Então, ou seja, eu confirmando tudo aquilo que a Games Industry tinha falado, né? É, o consumidor de Xbox hoje, né, Sefirot, vai precisar de uma segunda classe, né? Basicamente isso. Sim. Os caras estão priorizando as plataformas que vendem mais, né? PlayStation, PC, Switch, quando tem versão de Switch também vende bem. E o pior, cara, que isso não é de agora, né? Você não tá cantando a pedra agora, você já vem de tempos, ó. Baldur's Gate 3, não lançou pra Xbox One Day One. Street Fighter 6, que no Xbox Series S lá. Tem a versão bem mal otimizada, bem pouca, por quê? Porque vende pouco, né? Não tem pra que otimizar, gastar tempo lá com o jogo que você não vende. Sim, sim. Calice Protocol. Veio sem Ray Tracing, chegou depois. Aí os caras ficaram viajando acusando a Sony de ter mexido no Calisto. O próprio Pentinente lá, né? Colocaram um patch de... Como é que é? 120 Hz. Primeiro no PlayStation, pra depois colocar no Xbox também. Não, o próprio Xbox Game Studio sabota seus jogos, né? Botando a melhor versão na concorrência. É, você viu o Hi-Fi Rush mesmo rodando melhor no Play 5. Eu acho que assim, o Xbox Series X com o poder que tem... E sendo um jogo da Microsoft, eu acho que a versão do Series X do Hi-Fi Rush poderia ser melhor que a de Play 5, assim. Pelo poder do console e pelo estúdio estar lá trabalhando todo dia com ele e tal, ter mais conhecimento do Dev Kit da Microsoft. Então, assim, vai juntando tudo isso aí, cara. E você vê que é a situação complicada da Xbox, né? Assim, o pessoal tá meio que, pô, o Xbox ali, o que der tá bom, a gente faz depois, ou então nem faz, né? Não precisa. Aí até o Lorde mostrou isso aí hoje, ô Sephiroth, a questão do jogo aí, ó. O Lord fez um vídeo sobre isso aí. Grau. Aqui, ó. Treta Xbox é largado de lado em atualização de lançamento da Capcom. Aqui, ó. No caso do Dragon Dogma 2, né? Mas ele fez um vídeo também comentando disso. Daquele jogo indie lá, Souls, né? Ele tinha parceria com a Xbox ID. E acabou que nem pro Xbox vai sair, né? Tipo assim, ter boa noite a todos, lá. Tudo bem? Opa! E aí, beleza, Flávio? E aí, Flávio? Boa noite a todos da Cal aí, bom? Sefirot, Pedrinho, opa. Leandro, o nome desse outro aí com a foto do cu. Opa, boa noite. Obrigado aí pela confiança, viu, sensato. Opa, meu nobre. Ah, esse jogo italiano, cara, muito interessante. Eu fiquei vontade de jogar ele, né? O foda que ele foi adiado e ficou pra dia 21 de agosto. E dia 20 tem Black Myth Kong. Tem isso, né? Ah, sim. Foram espertos, né? Espertos não, foram burros, né? Colocaram do lado do Black Myth Kong. Exatamente. Foi tenso. Foi uma coisa complicada. Mas eu acho que o problema do Xbox, cara, é uma coisa complicada, né? Se dizer. São muitos problemas, né? Nossa, demais. Eu acho que o principal problema é o elefante branco Series S, né? Que é uma dor de cabeça pra dev conseguir fazer o port. É igual o caso desse jogo indie mesmo, né, o Flávio? Por exemplo, o estúdio tem pouco dinheiro, certo? Mas tem que fazer lá a versão de Play 5, a versão de PC, a versão de Switch, talvez, né? Aí vai pra Xbox, são duas versões, cara. A versão do Series S e a versão do Series X. Primeiro que o Xbox em si já é mais difícil de desenvolver do que o Play 5, de modo geral. Ainda mais duas versões, cara. E o pessoal sabe como é que é o Series S, né? Pouca memória RAM pra trabalhar. O cara perde tempo e tem aparelho pra otimizar o jogo. Igual foi o caso do Baldur's Gate 3, né? Baldur's Gate 3, né? Teve que chamar o povo da própria Microsoft pra lá ajudar a otimizar o jogo pra poder rodar. E mesmo assim demorou, né? Demorou meses e meses aí pra ser lançado no Xbox Series S. E detalhe, ainda teve um fator que não é totalmente equivalente ao Series X. Não tem aquela parada da tela dividida, né? Não veio não? O splitter, né? Isso. O problema, um dos problemas que deu mais foi nisso daí. Agora, eu não sei se a versão final teve splitter, não. Aí eu também não sei. Se a galera que tiver Series S aí puder dizer que jogou. É, cara, eu te falo uma coisa. Eu queria muito que a Microsoft reagisse, sabe? É, eu fico vendo as pessoas torcendo pro fim do Xbox. Cara, isso é muito ruim. Sabe? Porque tem que ter uma concorrência, né? Lógico. A gente fica zoando, brincando, né, tal, com a Microsoft, mas parece que ela anda dando muitos sinais de que tá abandonando tudo, né, bem se dizer, esse mercado, pra se tornar publish totalmente. É, e pelo que a gente ouviu essa semana agora aí, com o rumor de que vai ter Steam no Xbox, vai ter Epic também,
E é aquilo, pessoal, pra começar, né? Falam assim, pô, eu acho que até o Doug fez um post sobre isso aí hoje, colocou assim, pô, o Xbox lançou 4 jogos no PlayStation, e aqui no Xbox vai poder jogar tudo do PlayStation lá que tá no PC, vai poder jogar Homem-Aranha, jogar Death Stranding. Falei, opa, não é bem assim não, cara. Por exemplo, lá, quando lançou Death Stranding na GeForce Now, ele não rodava no Xbox no console. Tinha uma trava de região, exatamente, uma trava de console. Então, com certeza, cara, se a Sony colocar uma trava lá pra Steam e pra Epic não vender os jogos da Sony no Xbox, ela pode pôr também, tá? Não é assim tão fácil como o pessoal isso. pensa. Não, mas porque também o jogo tem que ser otimizado pra rodar no console, né? Sim. Não, porque é o seguinte, é a questão do próprio Xbox, né, cara? É, a galera deixar de comprar na loja da Microsoft pra comprar na Steam já vai ser um prejuízo também pra Microsoft. Eu acho que isso aí é um H, mano. Ele só jogou pra fazer barulho, porque não tem lógica, é que nem você falou. Vai deixar o cara deixar de faturar ali na Microsoft Store pra meter Steam e Epic. Entendeu? Não tem lógica, mano. Ah, não sei, cara. Eu não acho possível não, viu? Não acho, cara. Também não duvido não, mano. Não duvido. Mas olha aqui, eu não duvidaria se ela parasse o hardware, aí sim. Se ela parasse o hardware, aí beleza, faz até sentido você colocar várias lojas lá. Que a galera, por exemplo, vamos supor, assinava o serviço, comprava um jogo lá na Steam na época e poderia jogar pelo serviço, via nuvem. Uhum. Até faria sentido. Agora, ter no hardware, isso aí acho que é difícil acontecer, viu? É assim, o que eu penso assim, que o próximo Xbox vai ser tipo aquele Steam Deck lá, cara. Não portátil, né? Eu falo assim, um console de mesa mesmo. Um hardware, assim, não tão fechado como é um console hoje, só roda tendo sistema lá, mas um hardware um pouco mais aberto. Por exemplo, vai ter no Xbox lá os jogos dele próprio, né? Rodando tudo nativamente e tal, beleza. E também vai começar a ter jogos otimizados vindo do PC, vindo da Steam, Epic. Eu acho que pode ter um Xbox rodando um Fortnite. Fortnite não, a roda, né? Rodando um LoL, rodando um Dota. Tendo um suporte nativo mesmo ali, um suporte full, né? A teclado e mouse. Tendo aplicação de PC ali, sei lá, ter um próprio modo desktop, né? Rodando Windows, rodando um Office, sei lá o quê. Eu acho que pode ser, eu acho que isso é o futuro do Xbox, cara. Ele se tornar uma plataforma ali mais multi mesmo ali em geral, né? Uhum. Mas uma coisa é certa, eles até no momento não confirmaram nada de Steam. Eu vi o assunto falando da Epic, né? Aí isso, eu Epic. Aí eu fiquei pensando, por que o povo tá querendo meter a Steam? Aí a gente foi ver que é por causa dos jogos do PlayStation, né? Entra naquela coisa, ah, já que vocês estão jogando o jogo do Xbox no PlayStation, a gente também vai jogar os seus jogos também, só que via Steam... Só que a diferença é que o cara do PlayStation, né, ele compra os jogos diretamente na loja da Sony, do Xbox, né? É que os caras viajou, o Flávio, eles não leram a entrevista. Esses caras de Flame, ele vê o título da matéria e sai lá. O Phil Spencer disse que gostaria de ter as lojas no console, gostaria. Ele não afirmou que as lojas estavam chegando em nenhum momento. Uhum. Aí o que, que essa galera do Flame, principalmente do lado verde lá, fez? Ah, chupa, pôneis, tá chegando aí, ó, jogos do PlayStation também no Xbox, virou multi. Quer equiparar a mesma situação. Cara, tem nada a ver, velho. O Xbox tá lançando jogos diretamente no PlayStation. Como que a situação é a mesma, cara? A Sony já lança jogos no PC há 2-3 anos já, cara. Os caras tá viajando aí. Ó, e eu te falo uma coisa, eu sempre falei pra meus amigos, né, que eu sempre, que um jogo que eu curti bastante no Xbox foi Halo, cara. Sabe? Halo 3, Halo Reach, que história fantástica. Se o Halo Collection for, cara, eu vou ficar muito feliz de poder jogar ele no PlayStation, velho. Nossa, eu queria um Gears Collection, esse é meu sonho, cara. Aí, ó, o sensato gosta lançar de pegar Day One. Um, dois e três, né? Quando lançar é Day One. Tem. Boa. Salve, Jed. Jed McFly tá aí? Isso. Aí, ele. E aí, mano, beleza? É o Jefferson. Oba, é salve também, Cassandro. Boa noite. Salve também, X-Mito. Olha o Felipe Ramos, grande Yuri aí, o Core MG, MRMG, né? Boa noite. É que o X-Mit tinha perguntado ali do Júnior Fodão. Fodão que a última vez que eu vi, ele tinha anunciado o Series X pra vender. Eu até comentei isso aqui hoje. Só ver que a Pix comentar isso aí. Sim, sim. Mas se voltar com o canal, eu acho, assim, por enquanto não, o X-Mit. No futuro, quem sabe aí, mas por enquanto eu acho que eu vou voltar no canal não, velho. Pelo que a gente fala com ele aí e tal, acho que por enquanto não. Ah, esse coelho, aquele cara que tem abridor de garrafas. Rapaz, não sei, que piada que é essa aí, ô Felipe Ramos? Tô por fora, mano. Abridor de garrafa?
faz. Mas ele tá de boa, o X-Mito. Às vezes ele vai no chat do cabelinho lá conversar com o pessoal. Vai no Twitter também bater papo com a galera, assim. Tá bem de boa, tá bem, bem tranquilo. E aí, boa noite, Cassandra. Beleza, mano? Grande Cassandra aí, ó. Agora uma coisa é certa, Sensato. Tava causando colapso ontem. Aqui, ó, Sensato. Oi? É, perdão mudar um pouco bruscamente o assunto, né? Nada. Mas Ronin tá glorioso, cara. Nossa, recomendo tá todos jogarem. Lógico, aí, velho. Aí sim. Que jogo fantástico. Rise of the Ronin. O jogo que todo mundo tava chamando de PS3. Ah, todo mundo já sabe, né? A galera aqui não vai jogar, né? É, não, sim. Porque o Long tava no Game Pass, eu zerei ele pelo Game Pass. Cara, o Long, ele é, o gráfico dele é inferior ali do Rise. E eu não vi essa reclamação. Engraçado, né? Mas no Rise, o Long foi The One Game Pass, o negócio falou. Aí já é um jogo bom, né? A lógica é essa. Ele tem uma gameplay divertida. É um jogo bom. Mas graficamente, ele é bem, bem mais fraco que o Rise. Mas a gameplay diverte, cara. Um Souls legal aí pra quem curte. Até Vic platinou ele, né? Alô, Vic. O que que acontece? O negócio, cara, que os caras querem cobrar uma coisa de uma empresa que infelizmente já tá acomodada. Essa engine aí da coisa é triste, sabe? Assim Sim. como a engine também da FromSoft. O negócio é que a FromSoft tem uma direção artística superior à da Koei, né? Uhum. Eles conseguem Bethesda. Se... É, exato. Eles conseguem fazer o mais com menos. Né? Mas também não deixa, não fica livre da crítica, né? Pô, Skyrim 6, os caras tá fazendo na engine do Starfield. O jogo foi anunciado em 2018, provável que chegue em 2028, cara. 10 anos de anunciado. No caso, é o da Elder Scrolls. Isso, 6. É, que diz aí que será multi, né? Vai ter no PlayStation também, The One. É, eu não duvido, não. Que diz aí, eu também acho que não. Um jogo desse escopo aí, se não vender nada igual lançar no Xbox, tem que ter no PlayStation também, né, pra... Bancar o jogo aí. Não tem jeito. Ah, acho que vende, hein? Tem muito fã, né, cara? Não, no Play e no PC vende. O problema é Xbox, né? Ah, não. Ali os caras vão jogar no Game Pass e eles não querem saber, não. Deixar o Play de fora ali vai ser um grande prejuízo, né, velho? É, ele é um RPG bem interessante pra quem gosta, né? Da pegada, assim, dos RPGs da Bethesda. Ele promete ser bastante interessante. Mas eu acredito que ele vai chegar Day One no PlayStation 5. Também acho. 350, né? Vamos falar lá. Sua lista, otário. Pagando 350. E eu aqui pagando Game Pass 50 conto. 50 conto não, né? Na verdade, tem uns truques que o pessoal tá arrumando agora aí que eu vou expor na terça-feira. Os marcucos aí, os trambiques. Que assim, tem coisa lá que você fica de cara, velho. Pessoal que tá no canal aí. Terça-feira se prepara que vai ter coisa de doida aí, viu? Prepare, você sabe como que eu compro meus jogos? Hoje em dia eu sou all digital, sabe, Sensato? Eu acho mais prático, sabe? Eu acho bem melhor, bem interessante. Mas o que que acontece? Eu compro pela nuvem, né? Que é uma loja oficial credenciada pela Sony, certo? O que acontece? Lá tem uma opção, cara, de você dividir até em 4 vezes sem juros pelo PayPal. Por exemplo, você coloca um gift card lá no valor, você tem dia, tem mês que você realmente tá, faz, olha, cara, tá meio apertado, ou simplesmente o cara não quer pagar o valor full, ele quer dividir. E é um jogo de muitas horas, né, 200 horas, bem se dizer, pra cima, ele acha que é vantajoso, ele vai conseguir jogar muito tempo o jogo e ainda vai pagar e não vai ficar pagar o valor full de cara, né, dividir em 2 vezes. Ou se o cara tá achando que tá muito apertado, em 4 vezes sem juros... Né? Aí passou disso, existe os juros do cartão, né, no caso. Então hoje em dia não tem meio ou desculpa do cara falar que usa Trambique pra comprar jogo, cara. Não, e tem lugar que vende até mais vezes, né? Igual na 03 Games lá, você passa em 6 vezes, cara. Essa sim, é o gift card. Ontem mesmo eu comprei aqui a DLC do... Mas é sem juros? É sem juros. Eu comprei aqui a DLC do... Maravilha. Assassin's Creed, o Syndicate. E comprei o gift card lá, 60 conto, né? E passa em 6 vezes, R$10, pô. Tranquilo. Ótimo. 10 minutos chega no seu e-mail, o código. E às vezes o João PSX, ele divulga cupom lá de 10%, 8% de desconto ainda. Pra você usar. Comprei a DLC lá do Jack the Ripper. Ó. Por que que eu gosto de comprar na nuvem também? Porque eu tenho rewards lá, né, cara? Então você consegue ainda farmar as moedinhas. Teve mês que eu comprei tanto jogo, cara, que eu farmei o quê? Sei lá, uns R$50 que eu consegui guardar. Você que usa o Rewards, tá muito nerfado mesmo?
Aonde? Do Xbox, tá falando? Não, tô falando do rewards da nuvem. A nuvem tem um sistema de moedinha de rewards. Ah, tá. É cada 10 reais uma moeda, nisso? Não, Xbox já tem um bom tempo que eu não tenho mais. Mas eu te falo uma coisa. Xbox nerfaram bastante, né, cara? Eu tava vendo lá que nerfaram, tipo assim, 4, 5 vezes o ponto que ganhava diariamente lá. Capando tudo. E fora também tiraram várias parcerias, né, de comprar jogo aí e tal. Jogo não, comprar móvel, comprar um monte de loja aí, foi um monte já saiu fora desse esquema aí, né? Ficaram uns poucos parceiros agora pra resgatar produto lá na lojinha. Ó, o Yuri falou ali, 350, mais 50 eu peguei de gráfico. O Cassandra comentou ali, ó. Marcelo, é o que todos dizem, provar nada. Caraca, fala com você é o Sebastião, né, o Cassandro? Tô tentando provar que você é o Sebastião aí, né? Obrigado. Então aqui, pessoal, um post do Coelho, o Coelho do Xbox lá, o cachista, né? Que até falaram no chat ali que ele tem um... Como é que comentaram no chat ali? O Felipe que falou, né? Que ele tem um abridor de garrafas em formato de trolha. Rapaz. Opa! Bem peculiar, né, seu Coelho? Eita pomba, hein? Bom, cada um, é com bom seu... viu, então. Cada um com seu gosto aí, né? Mas assim, delícia, e a trulha do chaveiro aí, como é que é? Chaveiro não, né? O que é mesmo? Do abridor de garrafa, né? Tá entrando, a da Xbox ele tá tirando fora, ó. Pode ver aqui, ó. Ele tá vendendo no Twitter aqui, ó. O Xbox One S, ele do Gears 4, por R$2.000. É bonitão esse Xbox aqui, né? Do Gears 4. Fora, eu vejo nos grupos esse Xbox aí por R$1.500, R$1.600 no máximo. Ih, tá caro, hein? Ah, mas vê se também aqui é o preço pro cara, né? Já aquele preço assim pro cara já barganhar, né? Tem pessoal que faz assim, põe o preço em cima pra até a barganha ali, né? O Xbox One X, a versão do Project Scorpio. Essa aqui é bonita também, viu? Muito bonito. Uhum. Scorpion. Dois contas, essa aqui, daí ó. Média. Essa se eu pudesse ter um dia, eu teria, cara. Eu acho muito bonita essa versão do Scorpio ali. E aqui o Xbox One X também do Gear 5. Isso eu já acho um pouco mais feio. Sub-Zero não, sensato. Só tem só do Scorpion. É só do Scorpion, só. Sub-Zero ainda não. Mas o controle é bonito, ó. Da versão do Gears of War. Muito bonito o controle. Agora te falar uma coisa, ó. Tô falando de edições limitadas, cara. Aquela edição do Série X, velho, do Halo, eu quase comprei ela na época, cara. Tava 5.500, mano. Se eu tivesse comprado, eu ia ficar como coleção mesmo, mano. Que... coisa foda. A Microsoft, cara, pelo menos ela acerta muito nessa coisa de fazer jogos de temática, cara. Nos consoles temáticos, né? Não, sim. Nos consoles. Eu também acho. As personalizações do Xbox são mais bonitas que as do Play, isso é verdade. Os controles também. Olha que pode com os controles do Gears aqui, ó. Que bonito, velho. Deixa eu abrir aqui embaixo da manhã. Pô, a Sony lançou Final Fantasy VII Rebirth, não fez uma edição especial, vai lançar o Stella Blade, não vai ter edição especial. Nenhum controle, né, cara, do Final Fantasy, né, velho? As edições é muito feio, você viu aquelas plaquinhas lá do Final Fantasy XVI, que bagulho feio? Ô, foi feio aquela ali, velho, de verdade. Um bagulho preto com desenho no meio, muito feio, mano. Dourado, é. Ô, aquilo ali foi chato. Controle bonito, ó, esse aqui, ó, do Gears, do Gears 4 e Gears 5, né? Eu tenho o controle do Final Fantasy XVI, é bonito o controle. Agora, as faceplates ficou aquele desenho dourado ali, nada a ver, mano. Eu nem via do 16, não. Não, assim, tá no nada. Brasil, né? Era importado, né? 16 bits. O controle é também. É, não, as duas, só lançou no Japão, né? A só. Faceplate e o controle. Ah, tá, é por isso. Eu quase comprei o controle. Opa, boa noite. Nintendista casual. Salve, salve. Opa. Eu tô na Nintendo. Como é que é? Um jogo de R$300 comprando, ganha 30 moedas. Ah, na nuvem, né? Ah, não, do eShop da Nintendo. Que trocado. O dinheiro dá R$3, porra. Mas você tá falando em nuvem aí, né, Flávio? Tem promoção na nuvem, às vezes, do Switch também, né? Tem. Eu vi sim, muito tem, bom. Sim. Aí a agora no Mario fazer... Day a promoção aí, eu. E sabendo aí. Só pra você ver, é bem interessante que hoje em dia o pessoal consegue fazer rewards, se eu não me engano, e bem se dizer, em três plataformas. A Nintendo tem as moedinhas prateada e dourada, se eu não me engano, né? Não sei como que funciona o processo. No PlayStation tem o PlayStation Stars, né? Que é o... Cada investimento que você faz lá, ele se converte também na moedinha também, né? Uhum. E também o Xbox tem rewards também, quando você compra na loja. Só que eu não...
Eu já não sei como funciona, porque eu esqueci como funcionava isso aí. Mas enfim, tem rewards em três plataformas hoje em dia. E também tem rewards do próprio site. Então, hoje em dia, cara, a pessoa comprar os seus jogos, na moral, tá muito mais fácil. É o meu que tá quase dando já o preço pra pegar aquele gift card de 25. Eu tô com 622 moedas. Acho que falta só 3 moedinhas pra pegar o gift card lá de 25. Eu já peguei um monte de vezes, cara. Deve ter pegado umas 5 vezes já esse gift card de 25 aí. Ah, pode cashback. É maravilhoso, cara. Sim. 2000 e pouco. O gift card de 100 e pouco eu já posso pegar. É? E se eu te falar que quando lançou o PlayStation Stars, eu não ativei ele? Nossa. Foi, tipo, foi nesse ano. Me lasquei todo, cara. Assim, pra comprar o jogo lá direto é caro, né? No PlayStation Stars. Comprar, pegar uma ideia lá e comprar o jogo é caro. Aí você compra o gift card e compra o jogo depois da promoção. Aí compensa. Ó, desse ano que eu comecei com PlayStation Stars, né? Tô com 1.167 moedinhas que eu ativei esse ano, em janeiro. Porra! Então, mas o bom é que você pega lá, digital, né? Oi? Porque o físico não ganha ponto. Não, eu só compro só digital, eu. É, então. Não, se tu... Por exemplo, se eu vou comprar o Stellar Blade de mídia física, já não vou ganhar os pontos do PlayStation Star. Não, se o cara compra só digital e ainda faz os desafios lá do... Que tá todo mês no Stars, cara, dá muita moeda, viu? Muita moeda mesmo. Até o cara que não compra jogo lá, fica só farmando moeda no próprio aplicativo, dá bastante ponto também por mês, viu? Vale a pena quem tem paciência, quem gosta disso aí. Dá muita moedinha lá, velho. Eu que não tenho saco mesmo, que eu acho muito chato ter que baixar o jogo, abrir só pra ganhar 50 pontinhos lá, né? Mais de 50 e 50 dá um dinheiro bom, cara. Defensor da Folga Sem Vergonha apareceu. Porra. Olha aí, Defensor da Folga. Aí da Fruta agora mudou. Defensor da Fruta. É, mudou agora. É. Tá variado. Mas pelo que eu vi aqui, pessoal, do Coelho, né? Até um pessoal do PlayStation foi pegar pra zoar ele, que ele tava pulando fora do barco e tal, mas pelo que ele falou aqui, né? Pelo que ele deu a entender, ele não vai vender o Series S dele. Ele tá vendendo só os consoles antigos aí, de coleção, né? Pra levantar um dinheirinho a mais e tal, não sei qual que é o motivo, mas enfim, ele não vai largar o Xbox não, né? Mas assim, tá desgarrando, né? Assim, já vendeu os consoles, daqui a pouco vende joguinho também, assim, começa assim, cara. Vai desgarrando ali, daqui a pouco tá vendendo o Série X, o Série X também e pula fora pro PlayStation, o cara tá né? Vendo, o cara tá PC. Vendo o barco afundar, aí ele já tá se livrando das tralhas, entendeu? Você não pula no mar direto, explorar, né? Depois já era pra vender isso daí. Que nem esses preços que ele já tá pedindo aí, já tá, meu... Tá faturado, totalmente né? Acima. Né? Fih, esse Xbox aí, ó, do Gears 4 é 1.500 conto. Esse do Gears 5 aí eu tenho. 1.800 ele vai pegar, média. O Scorpion, 1.802 conto. Olha esses preços aí que ele tá pedindo aí, fih. Só se ele achar uns abestalhados do Twitter aí. Olá, Hunter. Boa noite. Porque nos grupos de games, esquece. Se eu pudesse pegar aqui, eu pegaria esse manete aqui. Meu único, meu único arrependimento de ter vendido o Xbox é de não ter feito a platina, né? 100% Sekiro nele, cara. Que tristeza. Você ficou na beira ali de fazer? Não, eu nem zerei, né? O jogo, bem se dizer, no Xbox. Né? Já no PlayStation fiz a platina dele. Tô de boa. Você não tem triste. Xbox mais não? Vendeu seu Xbox? Não, eu vendi meu Xbox, sim. Ah, tá. Não tem no xCloud, né? Por isso que eu falei... fazer, não. Sim. Por isso que eu falei que se eu tivesse pego o versão do Halo, eu não ia vender nem de jeito nenhum. O Hunter hoje ali, ó. Vamos ver ali, 10 ó. Mil. Se vender console antigo é porque saiu da plataforma, então o sensato não é sonista, porque ele vendeu o Play 3 dele. Ops, esqueci. Nem PS3 teve. Tá aí o ponto, ó. Não tive Play 3, não. Então não vendi ele, né? Tá aí o ponto. Até esse ano agora que eu peguei meu Play 2 e joguei fora, Hunter. Cara. Você teve Xbox clássico? Não, né? Não, então você não é caixista também. Todo mundo então Prime você, teve. Ó, todo mundo teve tá do Prime teve o clássico aí. Pelo que eu sei. Todo mundo teve. Confia. Mas agora eu vou dar conta da sereia aí, ó. Né, se alguém quiser mandar um PlayStation pra jogar aqui, eu jogo, tá? Eu só não jogo porque eu não tenho mesmo. Se eu tivesse, eu jogava. Não dá. Quando a sereia pra você, Hunter, ó. Manda o PlayStation aqui que eu jogo, viu? Alô você, ó. Ai, ai. Foi um bom ponto aí, Hunter. Gostei da sua lógica aí. Faz sentido. Aí tá aqui, quiser comprar o Xbox do Coelho, tá aqui.
E aqui ele falou, entrega em mãos da cidade do Rio de Janeiro, ó. Se pegar aí, a Bastidita até zoou aqui, ó. Vai lançar um boneco, né? Vai ter um filho? Vai vender isso tudo aí? Acho que não. Ai, ai. É que um post do Mazinho, né? Grande Gamer Sem Regras aí. Comentando sobre o pessoal caixista aqui que fala que é fã do Xbox, né? Fã da plataforma, ó. Aqui, ó. Olha que chacota, cara, essa print aqui, ó. Ó. Deixa eu dar um zoom pro pessoal ver melhor aqui, ó. Rapaz. Olha aí, pessoal. Quem são os turuicaxistas aí, né? Aqui, ó. Eu só não saí do Xbox pro PC por conta do Eneba. KK. É que o tal do Fable Brasil, né? Que é um fã de Xbox aí, do Flame War, ó. Pior que eu farmei uma biblioteca boa no Eneba. Aí outro aqui, ó. Pior que eu também. Aí um cara que mandou a real, né? O Julix, ó. E será que é o Julix, o famoso lá? O Julix, amigo do Capim? Ô, Julix. Lembra do áudio lá do Julix? Esse aqui? É que ele fala, ó. Parabéns, continuam. Quanto mais vocês fazem isso, mais o Xbox se afunda e os jogos chegam no PlayStation. Vocês realmente não conseguem perceber o mal que isso faz à plataforma Xbox, né? Puta merda. Inclusive, pessoal, como eu falei pra vocês aqui, terça-feira vai ter um spoiler de brutal, tanto no Eneba quanto também no pessoal do Xbox aí, com questão de conta e tal, conta parental, né? Vamos dar um spoiler de brutal aqui, viu? Então, quem tiver à toa terça-feira aí, 7 da noite, vai ser uma xerepada boa no pessoal do Xbox, viu? Aguardo vocês. Bom, tá aqui então, né? Total chacota. O que você acha aí, pessoal, dos enebeiros aí, que falam que são fãs da marca, né? Defendem a marca com incidência e tal, mas no final das contas, ó, tá aqui, ó. Só tô no Xbox por causa da Eneba. O cara não gosta dos exclusivos, não gosta do console, não gosta da plataforma. Só tá pra tirar vantagem mesmo ali de ser mais barato, né? O motivo do cara tá no console é por isso. É complicado, cara. Bom, ele pode ir pro PC e jogar tudo baixado grátis. É, seu motivo é então esse, já, né? Já acabou o argumento dele. É. Entendeu? Então, assim, você vê que é uns cara que tá ali no Xbox... Paga nem online, né, o Sephiroth? Pegou o console mais barato, porque foi o que deu pra comprar, nada contra. Que aí cada um tem a sua situação financeira, mas essa é a realidade. Porque 75% tá jogando no Series S. Foi lá, comprou o Series S. Não, agora tá Flame lá indo todos lá no tem Eneba. Um X, né? Detalhe aí. No Flame todo mundo tem o X. Ninguém tem o S no Flame. E a TV 4K lá, poderosa, né? É, 4K, Series... Não, eu aqui não. Eu tô nos 25%. O meu é o X, TV 8K. Dolby Vision, Dolby Atmos, HDR30. E nenhum deles fala que vai pro Play, você percebe? Eles falam, vou para o PC. É. Se os caras não gastam no Xbox, cara, vai gastar no PC. Mano, aí lá que é liberado, vai batucar mesmo. Lá vai soltar a franga mesmo. Ih, rapaz. Acho que esses moleque aí lá no PC vai dar 300 conto num Dragon Dogma. É igual eu aqui no PC, por exemplo. Eu baixei aqui essa semana, ó. Cuphead aqui, ó. Versão PC, ó. Vou até abrir aqui pra vocês verem, ó. Ela tá abrindo aqui. Pera aí, deixa eu botar o som lá embaixo aqui, ó. Olha lá, ó. Alô, PC, ó. Aí, ó. Aí, ó. Comprar pra quê, ó? Alô, PC, ó. Cuphead. Coisa linda, ó. Então, mas como que é esse Cuphead, você sabe? Ele é bacaninha. Cuphead? Vou jogar aço, velho. Ah, tá na minha... Olha lá, coisa linda. Até matar um boss aqui, só pra... Ih, pior que eu tô com a configuração errada aqui do teclado. Fazer merda. É. Ih, tá tudo errado o teclado aqui, vou flopar. Não, esse aí é da Steam Verde, é sensato. E é, pô. Pra DLC e tudo. Jack Sparrow. Tem três com tudo aqui, ó. Ai, cara. Opa, bora ver as habilidades gamers. Você nem como é que, não sei como é que joga, como é que dá parry aqui, pô. Tá aí, ó. Parry. Mas tá aí a versão aí de PC. Aí atirar, aí, filho, plataforma. É, porque tá aqui, tá no Z, trocado aqui os controles, tô todo flopado aqui. Mas domingão vamos ter gameplay, pessoal, do Cuphead aí. Você não quis colocar o controle do Xbox aí, não? Não, eu botei o do Play aqui, porque eu não sei onde é que ele tá aqui no Bluetooth, ó. Aí tá aqui, ó. Ah, sim, sim. Mas domingo vai ser com o controle tudo bonitinho, pô. Gameplay de... Tá mostrando só uma preview, né?
Preview aí, ó, da Speedrun, por habilidade de manobre. Deixa eu ver que o chat inventou até desculpa do teclado pra controlar o dano. Rapaz, Hunter, ah, vou até... Se eu fosse assim, mais coisa, né? Lembrei o jogo que agora, com a manete ligada pra passar do boys, ó. Alô, você, hein? Vou fazer não porque eu sou humilde. Opa, salve, Juliano Souza, boa noite. Não passou da primeira ilha. Pô, baixei o jogo ontem, Manobre. Alô, você, pô. Baixei ontem, velho, no torrentão aqui, ó. Ó o cara também. Mas será no Play lá, a minha ideia no Play? Eu já tô na ilha 3, pô, no PlayStation lá. Que aqui é a versão do Steam Verde, né? Olha o sensato. Viu a habilidade aí, ô Juliano Souza? Alô, você, ó. É, jogo aqui é treta, ô Juliano Souza. Eu só zerei uma vez só no PC, mas nunca cheguei a platinar, não, velho. Isso aqui é treta. Rapaz. Boa noite. Opa, boa noite. Ô, Barry da Laje. E aí? Eu tô um pouquinho longe aqui. Estou no banheiro tomando banho. Tô no banheiro de Ryan, né? Seu áudio flopado aí. Rapaz. Aí mesmo. Esse é que eu já tô saindo já. Rapaz. Piado mesmo. Não é, velho? Sai, graças. Cauê é doido, velho. O Cassandro perguntou ali, sensato, você não vai jogar o Alone in the Dark Remake? Ah, esse só na promoção, velho. Esse eu não sou muito... Ô, oh, falando nisso ali, a gameplay dele, pelo que eu vi, né, o Zangar jogar, cara. Que coisa triste, velho. É, pelo que vê, é um jogo que, assim, não tá muito bem feito ali, né? A nota flopou também. Aí você vai ter agora um monte de jogo bom lançado aí, por 350. Vai comprar o Alone in the Dark? É difícil, velho. Ó, o Coreia falou ali, Alone in the Dark deve estar 350 na PSN. Não, tá 200 e pouco. É o Robalo, né? 200 e pouco o Robalo. Inclusive, no Xbox, ele tá mais caro, R$80. É verdade. Deixa eu ver aqui. E agora? Sozinho no escuro. Ah, agora melhorou, né, o seu Qualila? Tá 300 aqui, ó. É que tinha um desconto na pré-venda, né, o Cefrote? Você lembra? Acho que de 20%, 10%, sei lá. Só que temos esse em live. Vê aí quanto tá hoje. Tá 300, ó. Porra! Subiu. Tava 200 e... Se era 29, um negócio assim... Era promoção de pré-venda, pô. Lembro disso aí. Aí no Xbox tava R$80 mais caro. É, no Xbox tá, nossa, 390. Que isso, mano? Subiu também no Xbox? Subiu 390, versão base. Que era isso, cara? Era 299 no Xbox, se eu não me engano. Ah, logo assim. Nossa, caríssimo. É com isso? Ah, é o Yuri, o Hunter, que eu confundi, Hunter. Achei que era o Robalo. Caramba, 390 muito standard? Muito caro, velho. É standard, é. Sai fora, esse jogo aí no máximo aí, sei lá, 120 conto e olha lá. Quero nem ver a Deluxe. Alô você, hein? Rapaz. Comprei arroz, estoque em arroz. Opa, alô, alô, pajé. É, isso aqui agora do Robert Peter Kuhn. É sobre o leitor do Play 5 digital lá, né? Tem aqui 650. Lá fora $80. E aí, nada a comentar aqui. Falar o quê, né? $80. Era pra ser 800, né? Aí, Cauã, seu viado. Ele tá mijando lá? Eu vi a 599. É, puta merda, eu vi a 599 esse leitor aí. Ah, é? Ah, eu acho o preço ok, mano. Porque às vezes o cara, sei lá, tá sem... Amazon. Tava 599. Tá sem grana pra comprar o console completo. Ou então não tem estoque, né? A versão com o leitor lá. É pro digital mesmo. Joga lá os jogos da Plus, jogos digitais que ele tem. E quando puder comprar o leitor, compra a parte. Eu acho que tranquilo esse leitor aí. Eu concordo plenamente. Tá um bom preço, né? Tipo assim, pra quem tá comprando somente o Audisto, né? E, se eu não me engano, o lançamento do Audisto estava em oferta, né? Acho que tava menos de 3.200, não era? Era, por aí, 3.100 e pouquinho, 3.190. Então, isso. Quem comprou ele, beleza. Agora, mais pra frente, acha que é necessário ter mídia física, vai vir a opção aí, compra por 600, ainda tem a opção de você dividir.
fica bem interessante. Sim, sim. Eu sou a favor de console assim, com mais opção de modulação, sim, né? Sim, opções. E até hoje estamos também esperando a opção, né, da Sony colocar a opção, né, de temas, né? Cadê os nossos temas? Cadê os nossos papel de parede? E até é bom saber por quê, porque pode ser que queima o leitor do console lá e o cara tá lascado, né? Tem que levar uma assistência e tal. E assim, como eu aqui moro na roça interior, não tem onde levar aqui o Play 5 se der pau no leitor. Pra mim é bem mais fácil quando der pau aqui eu comprar um novo parcelado aí, pronto. Pronto, já era. Ontem na Shopee teve um cupom lá que os caras... Teve um cupom de 400, um de 699, se eu me engano, foi 599. O PS5 Fat... E com drive de disco tava saindo 2.890, cara. Voou. Caramba. Eita, vi que ali. Barato, porra, mano. Como é que é? Na Shopee ontem tava tendo uns cupom de 400 e acho que 599. Ah, eu vi isso aí. 599. O PS5 Fat com drive de disco tava saindo 2.890, mano. Se aplicando os cupom, cara. Tá louco. Pressão, meu. Eu vi também uns preços bons no Switch OLED lá por R$1.500, negócio assim. É, esses cupom aí. É, nesse ponto a Shopee tá arregaçando mesmo, né? Aqui faz, eles fazem umas lives lá, né? Assim, as lives, você vai no canal e pega o cupom. Bagulho assim. Os caras já resgatam e já vai lá e compra, porque é limitado os cupom, né? É, você tem que deixar no carrinho já o produto, meio que pronto ali. Pega o cupom, comprou na hora ali. Tem que ser rápido, né, pra pegar ali. Esse princípio da Shopee, até, é tudo loja oficial, pô, que vende lá, é loja grande. É loja, é vendedor... Oficial, é. Certificado pelo próprio site, o Hunter. Porque geralmente quem tem, assim, quem pode participar desses cupons aí e tal, não é todas as lojas, né? É, tem restrição com isso aí. Loja parceira. Loja parceira, é. A loja menor aí não consegue esse esquema, não. Game Hut... Vovô dos Games, tem negócio assim? Vozão dos Games. É... Tudo loja parceira, essas lojas aí. Já são lojas de confiança dali deles. De... A própria loja da Sony também, né? Os caras é parceiro também. É. É. É uns precinhos bons, cara. Por que eu falar aqui mesmo? Aqui tem uma da SEGA também. Isso que eu vou pular, não vou... Não, porque a SEGA demitiu o pessoal também. Porque fala que tava a Sony falindo, o Xbox falindo, né? Mas tá todo mundo aí, cara, demitindo, ó. A SEGA demitiu, a própria Nintendo demitiu também, né, o pessoal lá da parte de testar jogo e tal foi demitido também. Ah, mas não era pessoal contratado, era só o... Não era contrato de CLT, assim, registrado, né, só o contrato de trabalho ali e tal. Mas é demissão, pô, assim, é pessoal perdendo emprego, né? Sim. Todo modo aí. Direta ou indiretamente, Nintendo... né? Nintendo América ainda, né? Foi na América? É, nos Estados Unidos lá foi mais de 100 mandando embora na Nintendo lá. Pois é, uma crise assim bem, né? Mas na Nintendo eles ainda conseguiram segurar bastante, né? Numa crise, uma vez teve, né? O próprio CEO, ele diminuiu metade do salário dele, né? Pra manter os funcionários. Isso sim. É, aí isso é bacana. Viu? Nossa, absurdo. O cara é... brabo. Tem um print desse tal de Leozeira. Por que eu só vi isso aqui, cara? Isso envelheceu tão bem, só faltaram jogos da Riot Games ali. Aí aqui a hub do Game Pass PC, né? O pessoal teorizou na época lá, assim. Não faltou só os jogos da Riot aqui, né? Faltou também, ó. Call of Duty Game Pass não tem. Guitar Hero 3 no Game Pass. Pode esquecer que não vai ter, cara. Jogo assim de música assim, não vai ter. Crash Bandicoot também no Game Pass não tem. Jogo de música esquece, filhão. Aqui também, ó. O Ubisoft também é. Um trabalho danado. É, pô. Aqui tem meu Ubisoft, ó. Aqui também no Xbox é a parte. Não é como no Play que tem o Ubisoft clássico lá, incluso no serviço, né? Então essa print aqui tá toda errada, né? Nada daqui praticamente se concretizou até hoje. Tá tudo no sonho ainda. É, mas sonhar não custa nada, né, velho? A verdade é essa. Só o Ubisoft Plus ali que eles acharam que ia ser incluído igual o EA Play e não, né? Com a parte, né? Lembra que vários canais de Xbox falaram que ia ser incluído no Game Pass? E o EA Play? O EA Play é mais caro que o Game Pass, né? A verdade é essa. Se você fosse na parte, é.
É 60 e poucos reais. Não, mas ele não tem como assinar no Game Pass, não. Não tem como fazer esquema, não, pô. Não tem combo, tem nada, não. Pô, mais caro o Ubisoft Mais, é 59 por mês. Ubisoft Plus. Aí no Play tem o Ubisoft lá, não é o Plus, né? É o Ubisoft Clássicos, mas sim. Ele tem o Far Cry 6, né? Tem o Valhalla, né? Assim, já é um catálogo bom de jogo, né? É, ele já é incluído na Plus, né? Igual o EA Play é lá no Game Pass, né? É melhor esse Ubisoft Clássico aí do que o EA Play, na minha opinião, cara. O EA Play ele tem promoção direta no Play ali. Igual quando entrou o Dead Space Remake lá no catálogo, os cachistas ficou zoando, chupa, chupa, chupa aí, pônei. Aí a Sony foi lá, promoção R$5 o mês lá. Então, assim, quem queria jogar o Dead Space pelo serviço, 5 conto, pagava, ia lá e jogava o Dead Space lá, já era. Não, e o cara lá pagando 50 conto às vezes, né? Pra jogar o mesmo jogo que a gente pagou 5, né? Mentira que a gente tinha vantagem. Isso que é chacota, velho. É, então, é isso que, mano... Igual eu vi cachista fazendo flame com o Evil West, com Fórmula 1, sendo que deu na Plus pra sempre, cara. Tá sim, na Plus pra sempre. A Plus básica, né? É, e tanto é que mataram a Live Gold básica, né? A Live Gold virou Game Pass Core, e os jogos não são seus, são jogos ali que estão no catálogo, e pode mudar lá, não vai ficar na sua conta pra sempre. E é um catálogo feito de 20 jogos. E cadê o preço que ia baixar? É nada. Cadê? Eles não falaram que ia baixar o preço? Olha, galera, teve um monte de canal de Xbox aí que defendeu na época. Não, calma, galera, eles vão te cortar a Live Gold, o Game Pass ficar mais acessível, mais barato. Eu lembro muito bem, hein? Eu lembro desses canais aí de Xbox aí falando essas neiras aí, ó. Muito pelo contrário, de 4 jogos passou pra 2, de 2 passou pra nenhum, e o preço continuou o mesmo. Depois subiu, né? De 45 foi pra 50. Vou até aproveitar aqui, ó, o Cefrat, pra fazer uma continha rápida aqui, cara, ó, calculadora. Que eu peguei o Play 4 em 2019, né? Ó. Ou seja, tem 5 anos eu de Play. Isso aí também. Por aí, anos, né? Por aí, 2019. É, 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 5 anos de Play, né? Então vamos lá, ó. É 5 vezes 12, que são por mês, né? 5 vezes 12, 60. Aí vamos supor que por mês dá 3 jogos na Plus, não é isso? 3 jogos, às vezes 4 jogos ali, mas vamos usar o nivelar por baixo aqui. Vez 3, ó. 180 jogos aí, cara, que peguei na Plus. Daí pra mais, né? Eu acho que deve bater 200 já. Isso aí só da Plus básica. Aí se minha Plus vencer amanhã, os jogos estão lá. É só assinar de novo a Plus básica lá, eu tenho acesso a tudo. O Hunter falou ali, Plus pra sempre, diz isso para os jogos que foram retirados das contas que tinham Plus Essential. Bom, os meus, nenhum foi retirado. Eu pergunto pra galera que tá aqui na party, que todo mundo tem PlayStation, vocês, os jogos que vocês resgataram da Plus, algum de vocês teve algum jogo retirado? Não, meu continua aqui. Não. Eu não, meu tá de boa ainda. É, teve um rumor lá que os jogos Play 3 foram retirados, alguns jogos lá, de algum Mad Bug, né? Porque eu sou o Hunter. Eu sou, cara. Ah, porra, Cauã. Antes do PlayStation, né? Cala a boca, Cauã. Não é? É, mas tinha essa notícia mesmo na internet antes, questão dos jogos aí serem retirados. Mas pelo que eu sei, que é o jogo problema? De Play 3. O João fez um vídeo disso. Foi um bug lá que deu no Play 3. Não era. Qual que é o problema? O João fez um vídeo disso. É, inclusive, isso aí é até hoje. Quando um jogo que você resgatou pela Plus Essential, ele entra lá na Extra e Deluxe, se você for resgatar ele por lá... Ele tem um bug na PSN que ele... Como é que o João explicou? Ah, ele vira jogo da Plus Extra. Ele renova a sua licença pelo serviço. Uhum. Sobrescreve, então, seja, a licença. Isso, exato, Flávio. Essa é a palavra. Ele subscreve a licença. Porque a licença da Plus Essencial, ela é contínua. Ela é para sempre. Aí ela ganha cadeado quando vem sua assinatura. Você renovando, sai o cadeado, você pode usar o jogo. Aí quando você resgata lá pelo... Depois você pode até reagir a esse vídeo um dia, ô Sensato. O João PSX fez um vídeo explicando sobre isso. Eu vi uma vez, tô ligado. E acho que esse bug ainda tá até hoje. Aí ele até falou, hoje. Não resgatem os jogos da Extra e da Deluxe que você pegou na Essencial. Porque tem esse só bug na PSN que subscreve a licença e aí a sua licença vai ficar vinculada à Extra e à Deluxe. Então quando o jogo sair... Da Extra Deluxe, você não vai ter mais acesso. Ele apaga que você resgatou lá na Essencial. É. Não, né? Nem o... ele vai ficar cadeado pra você comprar. Cadeado permanente. É, o cadeado permanente. É.
até você comprar. Sim. Então, assim, o que você resgatou na CCL, não resgate na Extra e na Deluxe, entendeu? É, não, esse é o bug, né? É uma questão do, da Sony, como é que fala? É... Mas acho que não foi resolvido até hoje isso aí. É, eu até falei, ó, os caras mentindo na cara dura. Não, porque esse é um bug, cara, até esqueci dessa parada aí, pô. Ah, tem o vídeo do João aí, se quiser pôr pra galera ver depois, ou uma outra live reagir. Ô, Hunter, licença, tu fez uma conta mentirosa, 3 jogos desde 2019, sendo que só foram dar 3 jogos na Plus alguns anos depois. Não, mas tinha jogos de Play 3 antes também, não tinha jogos de Play 3? Tinha. Antigamente era jogo pô. De Play 3 também. Play 3 também. PS Vita. É, e fora que, igual eu falei, Hunter, tem vezes que aqui no Play 4, no Play 5, dá 4 jogos, tá, né? Porra. Aí eu peguei assim a média, não tô aqui de... querendo coisar, aumentar. Não, pô, me pega 2 jogos por mês também aí, dá muito jogo. O meu ponto aqui que é o... Não é nem questão de ser 200 jogos, 300 jogos. O ponto aqui, Hunter, é falar o seguinte... Que no Game Pass Core, o cara tem ali 20 jogos e acabou. Não vai crescer mais a biblioteca dele. Já na Plus Básica, não. Você todo mês ele pegando 3 joguinhos, 2 joguinhos que seja, vai só crescendo. E no longo prazo, é jogo pra caramba, velho. Não tem nem comparação. Falar que o Game Pass Core hoje dá alguma assim, concorrência com a Plus Básica, não, velho. Não tem nem comparação, pô. Depois de 10 meses, basicamente, aí, até menos, né? A Plus Básica já passa o Game Pass Core, entendeu? Meu ponto é esse, ô Hunter. Mas se é 180 jogos, 150, 130, é irrelevante, né? O fato é que é mais que 20, né, velho? Pera aí, né, meu nobre? Me ajuda aí, né, Hunter? Tá forçando a barra aí também, né, velho? Porra. Eu sou o Hunter. É, aqui, ó. Eu acredito que o Game Pass Core, né, cara, ele veio com uma solução pra tentar fazer a pessoa ter acesso a uma biblioteca muito reduzida, né, de games, né? Sentiu o gostinho, né, do Game Pass, né? É, exato, mas quem tá de olho ainda em jogar online, né? Vamos falar isso. Ter algum joguinho lá e tal, e ainda jogar online. Então tem essa opção, bem se dizer. Mas é isso aí, cara. Mas no final das contas, a Microsoft faz sócio. Tem um Core aqui, viu? Caso vocês queiram. Mas a opção melhor vai ser sempre o Ultimate. É, pelo preço, né? Que assim, é bem sim, próximo. Pelo preço. Sim. Os benefícios. Caralho, vai, porra. Não, o do o Hunter falou ali, ó. Se for assim, os usuários do Game Pass Core não perderam os jogos da Gold, que eram 4. Não, eu não perdi. Ficou pra sempre. Os jogos que eu resgatei na Gold ficaram pra sempre. Lá no Xbox. Até quando tinha Gold, beleza. Mas daqui pra frente, ô Hunter. Mesmo se o... Se eu não me engano, mesmo se o Game Pass tiver vencido, eu posso jogar os jogos lá porque a Gold acabou. Agora, os jogos do 360, é o 360, o Sephiroth. O do One não, tem que ter a Gold assinada. É. Isso. Eu sou o agora... Mas o ponto é que nem é questão de contabilizar jogo não, até assim, pô, no Play deu mais jogo, no Xbox deu mais, eu falo assim, que a Game Pass Core, depois de alguns meses, se torna algo muito, assim, desfavorável, muito, assim, é muito desvantajoso pro consumidor. A PlayStation Plus básica, depois de 7, 8 meses aí, já ultrapassa os jogos da Game Pass Core, entendeu? Vou fazer a conta aí, pô. Igual agora é 3 jogos, né? 3x7, 21. Já passa a Game Pass Core que tem... Pai, acho que 20 jogos, né? Game Pass Core, nem sei. Tem muito pouquinho jogo ali. 25? É, 8 meses, então. 8 meses ali já passa a Game Pass Core. Tem nem comparação, pô. 25 e quando trocar os jogos... E não são seus, né? Ainda tem essa. Ainda tem essa. Ah, então até aqueles jogos também tem um rodízio? É, isso. Em teoria teria, mas até agora não teve muito não, né? Não teve, porque é depois de 1 ano, né? Depois de 1 ano, né? Foi lançado ainda o Core. É. Core das antigas. Olha essa cara, Hunter. Vamos seguindo aqui, né? Aqui o post do Junior Fodão, ó. Vendo Xbox One S do Gears 4. Faço Mercado Livre. Vai com um controle na caixa. Tá aqui, ó. Quem for de São Paulo que quiser me trombar, tamo junto. Tá aqui, ó. É o do Gears também, né, velho? Bonitinho esse aqui, né? Aí, ó. Ele tá pedindo menos já no dele, ó. O outro menino lá tava pedindo não sei quanto, né? Quem pediu quanto, Fodão? Deixa eu ver. Pediu o modelo era 2 mil, parece. É, tá bem mais barato, fodão, né?
E tem aqui a caixa do console, a caixa do controle também, ó. Acho que o dele é completo. Top, hein? Chique. Ah, eu com o meu dinheirinho, cara. Tinha pegado esse console aí. Tinha nada, pô. Tem o Series S já. Ou... É de Urugoto também, né? É tudo, pô. Não, você vendia o Series S e ficava com o Series X. E completava pra comprar o Series X dele. Aí, a boa. É, tá aqui, né? O Series X dele também à venda, né? Aqui, ó. Ah. 2.950, passo Mercado Livre. O console chegou pra mim no Day One. Ele tem caixa e também o controle original. Quem for de São Paulo e quiser me encontrar também, tamo junto. Tá aqui, ó. O monstro, né? Aqui, ó. Power Your Dreams, ó. O sonho virou pesadelo, né, pessoal? O sonho do Xbox Series X. Aqui, ó. Virou um pesadelo, aqui, cara. Ó, sensato. Ah. É muito melhor. O que vira mais é você vender o Series S e investir no seu PC, cara. Então, no futuro, eu vou fazer isso aí, cara. Não, fazer isso no futuro, né? Trocar o console no PC. Trocar não, né? Pegar o dinheiro do console e inteirar no PC, né? Salve, boa noite. Salve, Save. Salve, Save. É, tá aí, ó. Um monstrão aí sendo vendido. Rapaz. Vai ficar só eu no Xbox mesmo, né? No Series S. Vai todo mundo embora, pelo jeito. Ixi. Aí aqui, pessoal, o assunto que tava falando agora aí, o Sephiroth, lá. O cara aqui pegou o Rise of the Ronin na Shopee, ó. Por R$266,20, cara. Baratinho, lá. De 350 igual o preço da PSN por R$266,20, ó. Quase... Tem quanto de desconto, né? Uhum. 90, R$84 de desconto aí, ó. Rapaz, viva a mídia física, né? Obrigado, Sônia. Só no precinho, rapaz. É concorrência, né, cara? Pois é. Aquilo que a gente fala. Eu já dei a minha opinião sobre isso daí. Eu sei que as mídias físicas vão acabar. Mas eu não duvido muito se quando as mídias físicas acabar mais pra frente, os caras começar a vender licença temporária de jogos quando for tudo digital, não, viu? Porque a indústria dos games, os caras é malandro pra caramba, cara. Uhum. Entendeu? E não adianta os caras falar, você é doido, nunca vão fazer isso, nunca vão, é? Se as maiores publishers aí combinar, filho, Sony, Microsoft, Rockstar, duvido, entendeu? Duvido que não façam. A Ubisoft meteu o louco no PC lá, mão brigando a gente conectar no Ubisoft Connect, não ia perder os jogos que tinha lá. E o pessoal fez, eu né? Eu recebi e-mail... Eu tive que logar, recebi então. E-mail. É porque eles sabem que vai ficar refém deles, vou né? Passar então, do jeito que eles querem, né? É, porque se assim, ô Leandro, se for tudo digital, beleza, acabou a mídia física, aí tá lá tudo digital. Aí um belo dia os caras vão lá e combinam, ó, o que vocês acham agora de a gente vender os jogos? A licença pra eles de 2 anos, exemplo. Comprou $80. Aqui a licença pra... Porque o jogo digital, ele não é seu. Você tá comprando a licença pra você usar. Uhum. Entendeu? É ele não mesmo. É seu. Então imagina você, Leandro. Os caras vão lá e colocam temporário mais pra frente. Eu não duvido não, velho. Põe a mão no fogo, não. O Chefe perguntou ali, vai vender por quanto o Series S, sensato? É, eu falo assim, mais de zoeira, o Chefe. Eu vou vender não, cara. Acaba que eu seguro ele aqui mesmo. Depois eu pego um PC com o dinheiro à parte aí. Até porque se o Series S hoje vender ele no mercado, vale quanto, assim? Você que manja muito o Sephiroth, mercado aí de usado aí e tal. Eu vejo na casa de 1.300, 1.400 no máximo. É, assim, falou mesmo. 1.200 você vende rápido. Aí se você comprar um PC, seria parcelado, sei lá, em 10 vezes, aí dá o quê? 130 por mês, não, né, não ia te dar tanto, assim, pra eu vender o Xbox, não. Acho que eu nem venderia, não, cara. Deixar aqui pelo Flame também, né? Pra ter um argumento aí também do Flame. Só pela zoeira mesmo, mas... Sei lá. Não, Shave Game. Já vendem as licenças, né? O jogo digital, quando você compra ele, você tá comprando a licença pra você usar o jogo. Tem, filho da puta. A questão é que a licença hoje é uma licença, assim, é permanente, né? Digamos assim. Em teoria é permanente, né? Até o servidor fechar. Isso. Entendeu? Mas, por exemplo, imagina você, acabou as mídias físicas. Entendeu? Quem garante que amanhã ou depois, quando for tudo digital, os caras não começam a vender as licenças temporárias? Ah, você vai comprar o jogo aqui, mas você pode usar ele até 2027, exemplo, entendeu? Não vai ficar na sua conta pra sempre. Nem que seja o valor mais barato, entendeu? Né? Assim, pô, agora é mais barata a licença, é $40. Mas é temporária, pessoal, tá bom? Não duvido não, filho.
Pessoal do Xbox hoje aí, que já tá no Game Pass acostumado com questão de alugar jogo, não vai nem ligar muito, cara. Verdade é isso aí. O pessoal fala, pô, beleza, põe a trolha na gente aí que a gente tá aceitando, né? Só cospe antes pra não machucar, mas pode pôr a trolha aí que tá tranquilo. É o que dá a entender, né? Complicado, mano. Aqui é um post do perfil do Enebin Eneba. Rapaz. É moto, hein? Ele colocou aqui, ó. Os caras colocou de limite de hora pra jogar no Free Days Play, né? Ih, rapaz, chacota, hein? Aqui no caso, o Black Desert e o Naruto é liberado. Já o Cyberpunk e o Mirage. O Mirage é 2 horas. E o Cyberpunk 5 horas. Rapaz. Não, mas aí eu tenho que defender. O Cyberpunk eu sei que foi a CD. E tá aqui, ó, Xbox também. Game Pass, Core e Xbox Game Pass Ultimate, ou seja, quando falam do Play lá, que tem as demos, né, do jogo lá que a Sony lança, demo não, né, o jogo pra variação de tempo, né, os Trials, isso. Aí falam que a Sony não pode, que a Sony é vagabunda e sei lá o quê, mas aí, ó, colocar um free Play Days, né, vinculado ao Game Pass e ainda com duração de tempo. Aí o pessoal não fala nada, né. O Cyberpunk foi a CD. Acho que no Play também é 5 horas. No Play também tem 5 horas. Sim, sim. Não, porque falava que no Play é errado cobrar pro demo, né? No Play é errado. Uhum. Não, acho que no Play não tem Mirage ainda não, cara. Acho que não tem. Ou tem? Não, diga assim, o Mirage eu não sei se essas 2 horas foi a Ubisoft ou se foi... Eu creio que deva ter sido a Ubisoft, né? Também. Ah, não, esse negócio... É, esse é... Eles dão um prazo lá mais, porque, pô... O cara ficar um fim de semana inteiro com o Assassin's Creed, eles eram o jogo. Os caras foram viciados ali, né? Era de boa. Uhum. Mas tá aí, assim, eu peguei esse aqui mais pela hipocrisia, né? Que no Play não pode cobrar pela demo e sei lá o quê, que o sonista é otário, né? E aqui tá igual também, aqui, ó. Days of Play Free pra quem é só Game Pass Core Ultimate, ó. E aí, né? Olha lá, o Hunter falou que zerou Far Cry 6 pelo Free Play Days. É, aí, pô. Dá pra ficar o fim de semana inteiro, dá, ué. Dá, ué. Tranquilo. Far Cry 6 que tá na PSN Plus aí, né? Obrigado, Ubisoft. Ubisoft clássico aí. Tá no Game Pass também. Tá? Ah, então, obrigado não. Obrigação. Falha, não engano. É. Aqui tá o post do Gameplay sobre a demissão da Nintendo. Isso aqui. Tranquilo, né? Tranquilo. Já comentamos aí. É, aqui os jogos da Plus também. Assim, porque até é surpreso, cara, esse jogo aqui, Immortals of Avenon, né? Um jogo lançamento aí que lançou esse ano. Já tá na Plus porque flopou, né? Verdade é isso aí. Esse aí flopou brabo, viu? Entrou na Plus um ano é porque flopou, cara. Ah, esse daí tava rodando no Play 5 e no Xbox Series X a 720p e no Series S a quase resolução de Play 1, menor que Play 2, pô, 400 e poucos P. Eu vi. O jogo aí foi uma vergonha quando lançou. Ele é da EA, né? A EA publicou no caso, né? Mal otimizado pra caramba esse jogo aí, mano. Pô, mas lançou. Tem que ser isso mesmo. Ó, quando a empresa faz cagada, todo mundo tem que boicotar mesmo. Não pode passar pano. Seja no PlayStation, como também no Xbox ou qualquer plataforma. Não podem passar pano pra isso. Sabe? Não, é tu ver. O que esse game aqui fez? Jogo ruim e pagaram pesadíssimo nesse cara aqui que é famoso, o ator, não é, do jogo? Não sei quem é não, esse ator. É um cara famoso, eu acho, que até apareceu no evento lá de exibição do jogo e tal. Acho que é um cara famoso, sim. Aí você vê, gasta um monte de dinheiro com ator, com produção, sei lá o quê, e o jogo mesmo é um jogo ruim, né? O que resolve, né? Gastar tanto com pagar gaiada e o jogo mesmo ser ruim, assim, ser flopado, né? Era bem melhor, cara, colocar aqui um boneco genérico, qualquer coisa aí que fosse, e investisse mais na gameplay, na qualidade do jogo, né? Seria mais interessante, a meu ver, cara. Pacote isso aqui, né? Mas isso aí é um jogo relativamente novo na Plus. É legal de ter, mas eu não vou nem baixar aqui, sinceramente. Não... Deixa eu ver aqui, Immortals. Ah, é o AV1, sei lá. Deixa eu ver aqui a nota do jogo. Aí vão falar assim, Sony X se baseando por nota. É, tudo amarelo aí. O Minecraft Legends, se eu não me engano, também é nota amarela. É que é 69, ó. Meu filho não gostou desse Minecraft aí, não. É, isso aí nem dá pra... Nem pra triscar, né? Isso aqui é um negócio do Play 5 novo que lançou aí.
Até o Lodge comentou aqui, né? Galera, só avisando que o PS5 Slim com leitor finalmente saiu oficialmente no Brasil, ó. E já está na nossa planilha comunitária por R$3.988. E o pacotão vem completo com leitor e dois jogos, ó. Vem com o Returnal e o Ratchet Clank. Ih, o Popó vai gostar não. O Popó fala que é bundle. Sei lá, o que flopou, né? Tá aí, ó. O Play 5 do... com leitor e bundle. Legal isso aí, cara. Gostei dessa. Porque assim, são jogos já que já venderam bem. Já são jogos, assim, velhos, né? Que já passaram um tempo aí. Então, não acho problema lançar um bundle com dois jogos nesse sentido, assim, entendeu? É o bundle. É, jogo lançamento tem que ser um jogo sozinho, né? Vai colocar um Homem-Aranha lá com sei lá, com outro jogo aí junto, né? Não tem como. Mais jogos, assim, já lançados. Eu acho que tem, assim, mais barato pra Sony colocar um Returnal, Ratchet Clank, que colocar um Homem-Aranha no bundle. Homem-Aranha já tem, né? Um bundle já. É, assim. E um precinho bom, cara. R$3.900 aí com dois jogos. Um preço legal aí pro bundle, né? Precinho bacana. Com drive ainda? Com drive. Que só o drive é 600, né? Bom, pessoal, vou ali no banheiro e já volto, tá? Um minutinho só. Opa. Já que é bican. Já volto aí, galera. Só um minutinho. Upstairs. Voltei, voltei. Chat. Se esses jogos não tivessem na Plus, valeria a pena. É verdade, né? São jogos da Plus, né, cara? É realmente. É sensato, tu viu que agora vai ter uma categoria chamada. É... Isso aí, três pauzinhos? O que é isso? Três pauzinhos para jogos indies. Será o triplo I. Ah, tá. Triplo, é 3I. Principalzinho. Ai, ai. Três macuco, né? Aí sim, pô. Ai, ai. Ontem comentou ali, Mortal do lançamento ou só a barra, é? É desse ano esse Mortal, não? Esse, do ano passado, sei lá, de dezembro, novembro? Eu sei que ele não é muito velho, não, esse jogo. Tem poucos meses de lançamento. Então, ô Hunter, eu acho que vai ter, sabe o quê, cara? Quando lançar a série do The Last of Us lá, pode ter um bundle com a parte 1 e a parte 2 no CD, com console. Seria bacana de ver, cara, essa caixa assim bonitona, né? Eu acho que pode ter agora no ano que vem aí, velho. Opa, da Nana Jojo. O que mais vou comentar aqui? Aqui do Narik comentando do Bruno Micali. Assim, Comedor de bolo? Assim, é idiota, cara, assim. É, brilhe, Mikari. Fale que será o GOT, vai. Tipo assim, o Mikari fez um vídeo falando que será Blade. O jogo é bom, pô. Vai fazer o quê, ô Narik? Falar que o jogo é ruim? O jogo é bom, pô. Vai lá e joga, velho. Simples assim, cara. GOT vai ser o Rebirth. É. Não, o GOT vai ser o Indiana Jones, pô. Esse que é o GOT.
Porra. Aí sim, hein? O bot é esse. Ai, ai. Aqui, isso aqui, ai, foi, pai, isso aqui foi engraçado, essa postagem aqui, ó. O GOT vai ser o... Você sabe qual? Starfield. Ronin. É só jogo nosso, mais né? Mais o Ronin do que o... É jogo The da Sony. Sem sombra de dúvida, cara. Ah, o Susato. Eita, polêmico, hein? Tu viu lá que o prologo... Que o prologo chamou aquela mulher lá, pô? Do Carl Rosa. Na live dele. Os Carl Rosa. Deixa eu ver que essa mulher aí colocou aí, deixa eu ver. Ela. Entra aí, ele fez live hoje com ela. Do Stella Blade. Vem que essa mulher que eu não conheço. Tá na... O Ricardo acho que tá namorando ela, pô. Essa coelhinha aqui, ó. É. Coelhinha ela... Baby? Mas ela tá aqui no vídeo? Cadê? É. Ah. É, pô. É a coelhinha game, aqui ela pô. Tá, ó. Deixa eu ver aqui. Coelhinha game? Minha coelhinha game? Minha coelhinha? É sonista, né? Tá no braço aí, ó. É uma zona. Tem monstro pra todo lado, nossa, não tem? A menininha coelhinha lá, game? Indígena lá. Coelhinha? Review de Godzilla e Kong. O novo império com a Ana Rosa. É um filme? Godzilla e Kong? É, esse Deus essa aí é. Filme novo. Ah. Saiu inédito. Hoje. Eu nunca vi filme do Godzilla assim, nunca vi. Nem os clássicos. O primeiro foi bom, Godzilla e Kong. Ele é baseado nos Godzilla japonês, pô. Mas aqui é mais americano, né? Vamos dizer assim, né? Opa, salve Sebastian Caçando Clipador. Boa noite, cara. Como é que você tá? Sebastian Caçando Clipador. Ah, é. Aí, tá aprovado aí, novo... então, ó. Caçando o Sebastian, tá aprovado aí, ó. Acabou. Ó, testei de novo o Stella Bale, gostei, velho. Já tô ocupando. Já tá com a mão lá, né? É. O Pedrão já zerou a demo 3 vezes, mano. Não, Pedrão duas. Tá só com um controle na mão e o outro na bermuda. É, foi 3, né? Não, foi 2, eu acho. Foi 2 vezes. O cara perdeu a conta já. Aí foi 2. Com essa mão. Ai, ai. Tem que esperar recuperar a energia primeiro, né? Jogo ela hoje à noite. É. Eu não conheço, Pedrão, não. O Marcelo Anselmo, essa mulher não, cara. Eu não conheço. Vi agora bom, aqui agora também. Agora eu vou... Famosa aí pelo apagar pessoal. Apagar o jogo. Ela tem um canal, não sei se é de viagem, Fusca Rosa. Esse cara fala aí. Ah, o sensato. Tá sabendo que um dos irmãos aí, não é o irmão do jogo, não. É o Canhamba falou que a Sony paga por. Ela tá pagando por demo, por causa do Stella Blade. Paga por demo? Como assim? Sim, por causa do Stella Blade. Agora que tá saindo agora. Tá falando isso agora. E a Sony tá pagando por demo. Tá pagando pra lançar a demo? Sim. Pra nós? Sim. Como é que é? Não entendi. Sim. Ela tá pagando uma demo, entendeu? Pagando pro estúdio? Não, não. Ele tá dizendo que a Sony tá pagando uma demo do jogo. E que é de graça, entendeu? Ele tá dizendo. Mas a demo do Celabed é grátis pra todo mundo, pô. Sim, mas só que ele tá desmentindo, entendeu? Mas ele tá mentindo. Me surpreende nada, né? É gratuito pra todo mundo aí, pô. Grande demo do Stella Blade aí, ó. Como é, galera? Eu sou o meu doido mesmo. Sensatinho, mitinho, seu bigode é tão grande que eu consigo dormir nele. Eu até cortei essa semana, cara. Ele tava maior ainda aqui pro lado. Vou dar uma parada aqui. Bigodinho. É, fazer o quê? Não tem barba, né? Pelo menos tem bigode aí, ó. Bigode de cabelo, né? Tá bom. Esse prêmios aí na Microsoft tá meio errado, não tá, não? Ah, esse aqui é uma print, pessoal. É alguém fora do frame que fez, né? Um tal de Aline Pirotec fez essa print aqui, ó. Também não entendi. Flame War, Nintendo, Xbox e Sony. PlayStation, né? Aí tá aqui Vênus, Nintendo. Eu acho que o Play vende mais. Assim, jogo, né? O Play vende mais. É, exclusivo Nintendo vende mais. O exclusivo. Agora, se for venda geral de jogos, é no... Play vende mais, com certeza. Vende mais jogos do que a Nintendo. Sim, sim. É que Pixels, tá certo, né? Sony e Microsoft. Notas. Aqui também viajou legal, ó. Notas é Nintendo, né? É nem Sony, Microsoft? Nem Microsoft. Notas, a Nintendo tem notas mais altas do que a Sony. Prêmios Microsoft? Meu Deus, da onde ela tirou isso? Tem ningote. Essa print aqui tem uma lógica. Entendi. E aqui, exclusivos. Eu colocaria Sony também aqui, com a carinha feliz. Colocaria só Nintendo, não.
Eu acho que só a Nintendo hoje, exclusivo assim, acho que é pau a pau, cara. Contando os third party, lógico, né? Deixando claro aí, os third party ajudando, né? Essa print aqui, sinceramente, cara. Não sei se alguém criticou essa print aqui no comentário. É, teve 7 doidos ainda que retweetou. Eu tô ficando doido. Entendi aqui, ó. Ele explicou aqui, ó. A Nintendo perde no Flame War de notas. Ela lança uns 13 jogos, nota verdinha. E a Sony lança um jogo Must Buy 92 como Baldur's Gate. Baldur's Gate. O maior jogo exclusivo Baldur's da Sony. Gates. Mas Baldur's Gate é multi, cara. Até comenta aqui, ó. Baldur's Gate exclusivo da Sony aonde? É. Mundo pirulito, rapaz. É o mundo não, que mas vivemos. Não tem no Switch, né? Não tem no Switch. É isso que o cara tá querendo, né? Em nenhum momento ele falou ali que é. Não, mas ele falou aqui, ó. O mundo pirulito da Sony, ó. Falou aqui, ó. Esse perfil aqui da Aline, ó. Aline Pirotec... era exclusivo, né? Até o The Game Awards, né? Aí lançou o Xbox. Era exclusivo PC e Play, né? Mas a Sony não tem dedo nesse jogo aí, não. Tem nada da. Dedo da Sony. Tá aqui no perfil dela aqui, ó. Ultrasonista, ó. Ah, não, aí viajou. Aí ele deu uma de cachista. Cachista! É, print aqui, cara. Cachista! Ai, cachista! Cachista! Qual o jogo é, né, da é Sony? Ele o Microsoft? É, que tem mais nota que Zelda Mario. The Last of Us ou Overwatch? Overwatch primeiro? Hã? Ai! É o quê? Como é que é? Overwatch o primeiro, né? Um aqui. Eu coloquei aqui, ó. Qual o jogo da. O cara perguntou pra ela, né? Qual o jogo da Sony e Microsoft tem mais nota que Zelda ou Mario? Ela falou aqui, ó. Nenhum dos dois tem nota. Clash of Us ou Overwatch? Overwatch 91. Peraí. Ele Zelda tá querendo... tem 96. Tá comparando algum. Um jogo muito perto com o Zelda aqui bate player? Esse Overwatch aqui, pô. Não é só um Zelda, né? Quase todos os Zeldas batem o... Se eu não me engano, o Ocarina é nota 98, se eu não me engano. É, pô, é o mais alto. Não. 99. Tem dois que é mais alto, né? 99, ele e o... Né? Ele e o GTA, né, do 360 e PS3. São dois mais altos. E aqui o Zelda, o novo aqui, ó, 96. O Bafo Selvagem, 97. Isso, 97. Aqui, ó, o jogo 99, do Wii, ó. O Skyward Sword, 93. Twilight Princess, 95. Porra, Karina é bom demais, é doido. Debate aqui, Maremal ou Zelda do... O Link's Awakening do Switch. Maremal esse aqui, ó. Deixa eu ver o Watch bate. Postou a barra legal, hein? Watch. Que poxa é esse, cara? Mas aí tem uns Zeldas aí chutado aí também que, pô, vou te falar, viu? Aquele de nossa, CD lá, né? Cara, nossa. Dá uma... Twilight Priest é bom, mas também 95 aí já... Né? Aumentou um pouquinho, né, Manopes? Tears of the Kingdom é bom, mas, porra, pelos problemas que tava... É perfil de bait, Hunter, esse perfil aqui? Ah, não, então, beleza. Eu tô viajando aqui, pô. Aí, galera, quem quiser que eu faça um desafio aí pra ganhar um estrela bait, eu tô... Vai tô querendo, viu? Você, hein? Tá topando tudo, Pedrinho? É, eu e o Sensato fazem um desafio aí. E aqui pra fechar então, pessoal, antes da gameplay do Cuphead, eu vou fazer uma fase também só pra ter que ficar em colapso aí, ó. Matar um boyzinho aqui só pra ter colapsar, né? Ah, aqui é uma treta... Vai no videogame, velho. Vai no videogame a live do Cuphead. Ah, dá muito trabalho, porque já tá no jeitinho já. Ah, não, mas não é live não, pô, é só matar um boss aqui só pra fechar a live. Mas aqui primeiro, aqui é um comentário do pessoal sobre aquele site do Tom Henderson, né, que vai lançar a versão no Brasil agora, que é o Insider Game NG, o site dele. O pessoal comentou lá assim, pô, mas vai ter português Brasil, não vai ter português Portugal, não vai ter espanhol, né, e tal. Aí falou, não, depois vai ter essa linguagem aí, etc e tal, beleza. Aí um cara aqui ficou bravo, um português, né, ele falou o seguinte, ó. É que ele botou até em inglês, né. Eu li aqui, ó. É, não há outro tipo de português mais... A raiva do cara aqui, ó. Em Portugal, nós temos o famoso embaixador chamado Lucas Neto. E ele está ensinando o português pobre para as crianças.
Como é que Game é pra usar Life. O português como é propriamente no Brasil, nas notas do Brasil. O cara bravo aqui com nosso português, que é do Lucas Neto, pô. E eu falar pro você, o JVCR, né, português, o Tuga aí, meu nobre. Falar pro você, cara, assim, o menor do problema do Lucas Neto é ensinar o português, tá? O problema é que ele ensina em conteúdo lá pra galera, né? Isso que é o grande problema. É. O português BR aí acho que é o menor da sua preocupação, cara. É. E depois ele vai pra escola aprender português, aprende inglês, não sei, dá seu jeito aí, mas a questão é o ensinamento que ele tá aprendendo com o Lucas Neto aí, que é complicado, velho. Alô, você, cara. Vamos lá, então. Deixa eu só matar um boss aqui no Cuphead pra deixar a live aí, né? Opa, ao vivo blá, blá. Aí, é? Matar um boss aqui, um boss só, hein? Como não? Aí sim, hein? Aí o cara é pro game, cara. Poxa vida. Vou com a manete aqui agora. Opa, desculpa. Pro player. Aqui, meu... Deixa eu rodar aqui. Alô, você. Cadê? Versão Steam verde aqui, você. Né? Tá rodando aí, deixa eu ver. Bom, tá alto, hein? Botou um chat na tela aqui, peraí. Agora vai, hein? O clássico do Hunter aí, ó. Agora vai. Ó. Matar um boss fácil, hein, pessoal. Top, hein? Acabei de zerar ela, mano. Qual? Demo, né? É. Eu também, demo, duas né? vezes. Mas... Poxa, até babei. Tô no game aqui, é melhor. De manhã e agora de noite. Até é quantas foi. Horas é essa demo aí? Teve novo aqui, ó. Eu só joguei um pouquinho, né? Ela... Uma hora? Ah, uma hora? Ó, é curtinha. Aqui, ó, só joguei um pouquinho quando tinha liberado aquela vez, por engano, né? Depois até libera o boss. Metade do... Depois libera o modo boss lá, que é legalzinho, pode jogar também. Lá, pra mim, como já fiz a pré-venda, né? Tipo, jogando ou não jogando, dia 26 tá chegando. É, aquela primeira vez que liberou sem querer, eu... Metade. Foi na metade? Até melou o controle aqui. Rapaz, o Barry, vou te falar, que maravilha, hein, mano. Quem jogou Sekiro e se divertiu com aquilo. Barry é bom. Vou te falar, nossa, se diverti bastante. O rei do Perry. Cara, o Sekiro é imprescindível, é obrigatório você usar Perry. Só a esquiva que eu achei meio curta. A esquiva dela? É. Eu achei sim. Bem curta, igual do Lies of P. Lies of P também a esquiva é bem curtinha. Mas aqui, ó, não tem como melhorar as habilidades, não? A esquiva? O meu nobre. Então, tem várias habilidades. Mas eu não cheguei. Mas como não libera todos, né? Então não dá pra saber se tem habilidade de esquiva. Tipo assim, tem habilidade de esquiva, outros tipos, igual eu tô jogando aqui, eu libero. Quando o inimigo for te dar um golpe mortal, você consegue teleportar pra trás do inimigo. Ah, isso aí é o mesmo esquema lá do Nier Automata. Quando você conseguia dessas esquivas assim rápida, meio que teleportava. Ó, o sensato aí, ó. Isso é uma batata? É ele, pô. Eu mesmo. É batata aí. É tributando a arte, né? Falou você. Nossa. Aí, ó. Você, ó. Sensato, nós temos que fazer uma batataria de gameplay, velho. Porra, tem que voltar, viu? Fazer domingo, pô, gameplay aí do Cuphead, ó. Não, gameplay full no PlayStation, pô, não no PC. Pô. No Play, você vai comprando o Play, cara? Aquele microfone que foi uma porcaria, velho. Tudo macucado o áudio, isso que é a bosta. Poxa, não pega esse novo aí, é. Hum? Esse pulso, pega esse pulso Elite aí, é. É, milão, né? Só isso, né? É. Ai. O Jefferson falou uma coisa bem interessante, morrer, ó. Mas o Sekiro e Lies of P não são feitos pra esquivar. Exatamente. Justamente a esquiva do Sekiro também é bem curtinha também. Botou um parry pra pegar perfeito. É, o Dark Souls só fica rolando no chão assim, parecendo a bola. Minhas bolas. Eita, pô. Pera aí. Ô, Pedrinho, que isso, Pedrinho. Olá, isso, puxa. Mano. Calma, Pedrinho. Pedrinho tá excitado. Vou fazer mais um boss aqui então, vamos lá, mais um bossinho. Eu fiquei aqui no boss. Fazer umas 5 vezes já, demo já. Ó, rank A, parabéns. Great.
E a tela tá gritando que nem um rank de quem mais jogou Stellar Blade, vai aparecer lá o nome do Pedrinho. Opa. Rank mundial. Pedro Killer. Rank de menor controle, Pedro Killer, tá lá. Cara, Stellar Blade, eu só fiquei chateado porque não tem a dublagem japonesa, cara. Liberado tem? Pra galera. Mas o jogo é coreano. É coreano, pô, tá bom. Não, deixa eu te falar. O jogo também teve a dublagem feita pro Japão também. Só que a dublagem ficou só restrita lá no Japão. Aí você ouve mesmo. Aí o que que acontece? A única dublagem que a pessoa vai ter direito, né, é a inglês, a português, né, e a coreana. Eu joguei em coreano. Vida coreana também, gostei. A dublagem coreana ficou boa. Não, aqui, ó, não que a dublagem portuguesa não seja boa, pelo contrário. Ó. A dublagem brasileira, né, é considerada como uma das melhores do mundo. Mas eu gosto de escutar o áudio original. Não, mas não gosto não, eu sou porra. Mira, olha pra você, Matheus. Que garapa, rapaz. Que moleza. Aí eu vi olhar do lado, foda-se. É pra poder olhar a bunda direito, né? Não tem que ler a legenda, né? É, entendi. Aham. Plaquinha do Xbox aí, ó, hippie. Plaquinha? Vou fazer a fase do avião também, né? Depois fecha a live. Agora eu vou pro Got of the Ronin. Opa. Rapaz, ó. Alguém falou Ronin aí? Maravilha, rapaz, aí sim, hein? É, dá pra jogar co-op aí. Só os vícios, meu. Aí tem co-op, né? Eu vi o Papão jogando em co-op do pessoal lá. Né? Cola comigo, ô Sefirote. Eike Batista Jr. Eu já falei que você manda carta pro Trump aí que eu encosto, mano. É isso, hein? Alô? Aqui, você. Aproveita que eu tô necessitado. Leandro, você tem bom gosto, viu, Leandro? Falido. Tem bom gosto aí. Eu gostei de Nioh, mano. Mano, é aquilo que eu tava falando pra galera aí, ó. É o seguinte, é o povo criticando o Ronin, cara. Tem que criticar a From também, cara. Olha os seus likes aí. O último que foi o Elden Ring, mano. Que chacota aqueles gráficos. O problema é que a T-Ninja, o negócio dela não é focar em gráfico. É gameplay, né, mano? Exatamente, a mesma coisa com a From também. Gameplay, né, também. E a direção artística da From, que é excepcional. Caralho. Ai. A direção artística dos Dark Souls é foda. Dark Souls, o Elden Ring. Sim. O bagulho não tem nem como contestar, ai, da porra, né? Do helicóptero, filha da puta. Aê. Não, por exemplo... Ai, também um tiro aqui de graça pra você. Você chega naquela igreja lá no Dark Souls 3, né? Do Pontífice Sullivan, cara. Que coisa linda, mano. Sabe, até o reflexo que eles conseguiram representar lá, sabe? Do piso da igreja. Ou quando você chega em Anor London, também no Dark Souls 1. Cara, que linda aquela direção artística, mano. Os caras da Fran é foda. Eles conseguem fazer muito pouco. Flopei. Né? Com você. Nada que é a engine deles. Que tem. Porque se eu não me engano, até hoje eles ainda. Se não me engano, até hoje eles estão usando a Havok, né? No... E fechou o jogo. No Elden Ring usaram ela também, não foi? O Elden Ring eu nem zerei, pra te falar a verdade. Mas que ali é uma platina gostosinha. Não é Elden Ring, é The Ring. Pinóquio janta em gráfico e em gameplay. O Lies of P é bonito o gráfico. É The Ring. Eu vi isso aí, Cocais. É mais bonito que o Bloodborne. Oh, salve aí, Cocais. Como você tá, meu irmão? Não, mas é isso aí, Fê. Update tudo depois, né? Xbox tá... O trem tá feio lá, cara. Ai, merda. Cocais, sem vergonha. Cocais isqueirinho. Cocais, deixa a palha aberta, Cocais. Entrou o chat ali também, tá letado. Alô, você. O que que acontece? Então, cara, O Elden Ring, né, cara, ele, tipo, é uma direção artística também absurda também, sabe? Os jogos da From, velho, eu não tenho o que reclamar, não. O único jogo que eu não zerei assim, né, que eu agora tava até jogando, só que parei pra jogar o Ronin, porque não tava dando tempo, é o Dark Souls 1, e depois eu fazia a platina do Dark Souls 1, que eu fazia a platina do Dark Souls 2. Aí eu literalmente faço a platina de toda a franquia Souls da From. Vai morrer de novo. Faz. Aí não, mas Nobis. Só do 2, do 3 eu zerei. Eu não zerei ainda. Sekiro eu tenho. Ah, o Elden Ring, eu fiz 3 platinas dele, cara. Como é que é, Penazil? Você conhece um cara que tinha o Bruno de Gamescore
E marcou Cuphead? Ouvi falar já, Manobre. Ouvi falar, viu? A boca maldita aí. Grande boca maldita aí, é. Vou dropar já, ô Juliano. O que que acontece? Vou ter que chamar o jogador... Vou usar um glitch aqui, pô. Vou baixar a versão 1.0 do jogo, que tem o glitch lá, né? Mas pode fazer. Vou ter que jogar o... Vou ter que chamar o jogador radioativo sentado. Ele é bravo. Ave é o Haruka. Haruka platinou todos os Souls. Que é ruim, mano. Ainda achou não, fácil. Haruka é brabo, cara. Ele platinou não só os Souls, mas também platinou os dois Metal Gear, cara. Tanto aquele Complete Edition, né? Ai, caramba. O Haruka. O Metal Gear 4, 5, né? Não, o 4 eu não sei se ele platinou, mas o 5 ele platinou duas vezes. Tanto é aquela edição Complete Edition, né? Que ele lançou depois. Uhum. O Metal Gear, o The Phantom Pain. Poxa vida, cara. Caramba. Ele é brabo, mano. O Gerson falou que só faltava platina do Dark Souls. Ai, morri. Mas veio é difícil. Ih, Gerson, tá tranquilo, hein? Só falta tudo que é Souls, você perguntar, o Haruka platinou, bicho. Só falta a platina da Peppa Pig. Quando... Essa eu tenho, né? Aqui, duas vezes. É. Ó, quando o Haruka e o Autopop não, viu? Foram... Aí tem que falar Autopop, hein? Não, Autopop não. Aqui, eu fiz duas vezes na raça, tem. Então Autopop não. Aqui, ó, quando o Haruka e o Sensato foram olhar minha ID, cara, eu falei assim, oh, por favor, não me humilhem, por favor. Perdoai minha ID flopada, falida. Eu não, pô, mas eu sou macuqueiro também, que eu jogo nada. Eu vou te humilhar. E nem mora pra olhar a ID, não, pô. Ah, para com isso, mano. Sua ideia é boa, mano. A minha aqui é uma vergonha. É uns caras aí que falam que a ideia do Sensato, ela é macu... Inubada. É libada, né? Foi. Tem macuca e libada. Com macuca tá libada. Beleza. Então, Hunter, pro Bloodborne rodar de forma decente, é só no PS6, né? Rezam as lendas que ele vai ser o jogo exclusivo do lançamento do PS6. Sim, PS6 é o poder. Sony é foda, Haruka é o poder. Não, falando PlayStation 6. Precisa do poder, pô. Entendi. Você falando que era PC. PC também, né? Vai ter PC também, com certeza. Ah, falando Sony de PC, é foda, cara, hein? Você viu aquele negócio lá do Launcher, cara, do PlayStation, mano? É, lá no PC, cara. Tem troféu lá? Isso, dá o Launcher da loja. Eu vi isso também, aí, rapaz. Irmão, se a Sony fizer o quê? Jogar o launcher da loja dela no PC, a pessoa poder comprar na loja dela e ainda ter acesso aos jogos da... também, platinar. E ter acesso aos jogos da biblioteca que a pessoa comprou no PlayStation, mano, na boa. Eu vou pro PC. Né? Vou sem dó pro PC, velho. Aí, ó, Sony Wins, Sensato Wins, ó, matei. O que é do Discord aí? O que houve? Acho que foi o... Calma. Tá. É, tem esse rumor aí, apenas eu. Pessoal, verdade, PS3 vai rodar no PS5 Pro. O Momo, acho que é totalmente rumor falido, cara. Não acredito, não. Eu falei com isso com vocês na Call ontem, a gente tava até dessa... Que é... A Sony podia fazer igual o Wii U é. O Wii U, quem tem o Wii U sabe. Você vai lá e abre o sistema do Wii dentro do Wii U. Entendeu? Ah, entendi. Ele podia fazer esse esquema aí, botar o sistema do Play 3 lá dentro. Ah, não dá. Lógico que dá, mano. Rapaz, na vida só não tem jeito pra morte, o resto... Eu acho que roda o poder do Play 5 aí, até o base mesmo roda, mano. Acho que só o PS6 pode falar, pode dar esse resultado pra gente. Por enquanto não tem retro, né? Cada um que compre seu PlayStation 3. E no caso foi o que eu fiz. O Leandro aí, ó, sem vergonha aí, ó, ele tem acesso lá a prêmio. Com o quê? 300 e poucos jogos de Play 3. Você, ah, 324, eu te falei aquele. Mas todos eles funcionam, Leandro? Todos, normal. Mas não o, tem como lag, é o streamer? Nada. Ele é. Como que é o streamer? Ah, é a qualidade da imagem. Limpinha, mano. Né? Não tem lag, não cai conectado. Pelo menos não, aqui, né? Não, sim, mas eu quero falar o seguinte. Tem que platinar, se não, uma melhoria, alguma, de PC. Melhoria de vida, vamos imaginar que roda 60 FPS pro streamer e tal. Ou algum upscaling de imagem, essas coisas. Existe isso aí? Tem. Uhum. Roda quanto de imagem, então? E FPS? Pera aí. Se eu não me engano, o Metal Gear, né? O 4, né? Ele roda 720p a 30 FPS com algumas quedas. Eu não uso muito, não. Esses dias eu zerei. Esses dias não, né?
Eu zerei só o God 1. Sei. Ah, merda. Atendo bem até. E aí? Aqui é a versão Steam Verde. Eu assino e tudo, mas... eu não uso muito. Ah, sei, mas você não viu nenhuma melhoria de imagem assim? Você fala, rapaz, isso aqui parece que tá um 2K, tá 60 FPS, você não percebeu isso no olho, não? Opa, jogo no lado. Cara, na imagem eu percebi. Ah, sim. E a fluidez também. Não, eu tô falando essa pergunta, porque como você tem contato, né? Não, então é eu tô ligado. Deixa eu só... eu posso até testar pra você agora, porque... cabeça... ah, eu acelei agora. Mas deixa eu só terminar o que eu tô fazendo não, aqui. Não, pô, não, pode ficar tranquilo, irmão. Você. Não, que isso, não precisa atrapalhar sua gameplay, não. Ô, Leandro, a Plus Premium, ela tá com quantos jogos? Uns 800, mais ou menos? Ixi, agora ao todo eu não sei não, mano. Ah, merda, esse golpe aqui eu esqueci. Porque, tirando o jogo de Play 3, quantos jogos é ao todo? Isso que é difícil essa fase aqui, ô Hunter. Acho que é 500 e pouco aqui, né? Então, se é 500 e pouco, adiciona os de Play 3, que é 324, né? Eu falei aquele dia. Se eu não tiver enganado, acho que foi isso que eu te falei, 324. Calma, Hunter. Nenhum momento ele afirmou que tem melhoria. Você tá... calma, ansiedade, meu nobre. O cara tá lá nos Estados Unidos, você quer debater com um cara prêmio, pô. Relaxa. Deixa ele ver. O Hunter tá ansioso. Calma, mano. O cara tá em choque aí. Ah, caiu um bichinho bobo aqui. Mas teve uma notícia, não sei se vocês viram, merda. Que a Sony tava investindo em streaming e o streaming dela ia ser pra rodar por streaming. 4K, né? É, 4K 60. Não, Play 5 roda, né? Play 5 roda. 8K. 8K. Ah, fiz merda. Vai. Ah não, você não tá pra na cara se lançar essa Redshop Play 5 Pro ou já. É, isso aí seria foda mesmo. Isso eu vou falar. Mas eu já vou me posicionar, Pro, viu? Picos melhores é sacanagem. Pro. Pronto, eu já falei. Tô contra o Haruki. Eu tô a favor do Play 5 Pro. É, mas que ele tenha só a vantagem gráfica mesmo. Metade. É uma edição do Death Strand 2, ó. Ah, merda. Coisa linda. Nossa, eu queria uma... eu pego, hein, mano. Eu queria uma edição do Dead junto... marca o carro, Juliano. Tá fora, hein. Ou você. Juju todinho. Do Play 5, pô. Pro pop. Versão da Juju todinho. Pedrinho viado, né. Ué, papão gosta, pô, da Juju todinho. Vou fazer o quê? Ah, olha a bobeira que eu dei agora. Cara, dá pra jogar de dois, Juliano. Depende, pode ir de dois, mas eu acho mais difícil de dois que de um, cara. Fica uma boleira na tela danada. Oh, acho que o metro para que ajuda dois Cuphead. E o bicho fica mais forte também. Os bosses ficam mais fortes. Ah, então não ajuda em nada. Mas o sensato tá no 0800 aí, não sei se dá pra jogar co-op. Tá o local Inverde. Dá, né? Ah, merda, lascou. Meto lá no finalzinho já. O que eu passo? We remember to do now. Mas se viesse esse esquema aí do sistema do Play 3 no Play 5, normal ia ter também. Também acho. Parou de jogar lá? Demorou. Fechou tudo lá, né? Fui burro agora. Ah, é, cuidado, deixa o PS5 nisso. Mas é muito mais interessante você ter todos os sistemas em um só console, cara. Porque você liga o console, põe cabo, tira cabo, cara. É uma tristeza, mano. Poxa vida. Cara, mas a Sony sempre teve reto, mano. Isso é uma palhaçada, né, velho? Sem som de dúvida. Não tem como passar pano pra isso, mano. E detalhe, eu sempre vou prezar pela reto nativa. É, então, eu sei que tem gente que não gosta, mas assim, de vez em quando eu dou alô, quero jogar um bagulho velho. Tá ligado? Não, sim. Ah, cara, por exemplo, eu tava até tentando platinar o Drakengarden 3, cara. Sabe?
Porque você tem que pegar todos os baús pra você conseguir liberar Nioh, o... Né? É, não, do Nier Automata. É, do Nier Automata. Uhum. O que que acontece? Pela cronologia, ele é o primeiro jogo, né? Mas ele não foi lançado como primeiro. Ele conta a história de como surgiu o universo, né? O Drinking Garden 3. Aí, enfim, você tem que pegar todos os baús pra você conseguir liberar o último final, que é o final secreto. A pergunta é qual tem? Pai, se eu não me engano, é uns 40 e poucos. Que mete jogo agora que eu nem vi. Porra. Caramba, velho. Mete jogo agora eu nem vi, velho. 30 e poucos. Não sei. É a mídia dele lachada desse Drinking Garden 3 aí. Sério? Mas você importou ela, não foi? Não, consegui pegar em leilão. Ah, é pro leilão? Ah, não, entendi. O leilão, sim, tô ligado. Eu falei um leilão! Acho que oficialmente não foi... É, oficialmente não foi lançado no Brasil, né? Drinking Garden 3. Na mídia. Aham. Eu falei um leilão! Ah, eu um boneco agora. Eu nunca vi dela, não. Retry. Cara, eu vou ver se eu consigo fazer essa caçada game aí. Da mídia de Drinking Garden 3. Você vai pagar uns 150 nela, mais ou menos. O Juliano Souza falou ali, ó, mas com tanto engenheiro bom, não é possível que os caras não consigam fazer PS. Eu acho que consegue sim. De emular os jogos do PS3. Na verdade, os caras conseguem. O problema é, os caras vão gastar milhões. Ah, fiz merda acho agora. Acho que não. Entendeu? Tá cortando os próximos, só voz quando você fala. Tá aqui tá cortando, não. Vou subir aqui. Acho que a questão é que os caras não vão gastar milhões pra fazer isso. Foi a mesma parada do Xbox. Quando vieram, vai vir um Xbox aí. Eu falei, milhões pra fazer um console novo, desenvolver um modelo novo. Que o atual não tá vendendo. O máximo vai vir é um Siri sem drive. E te confirmou, né? Tá aí. Aí, ó. Fala isso aí, ó. Mas vamos falar a verdade, né? O Xbox podia ter tido essa opção de vender sem drive, né? Desde a primeira vez, iria ficar muito mais em conta. E o ruim também é que a reta do Xbox parou, né? Não é, ela não é completa, né? Ah, é verdade, eles pararam. Pararam de adicionar. Tem a lista lá de jogos do clássico. Se eu não me engano, são 100 e pouco, 80 e pouco, não vou lembrar agora. E os do 360. Dá quase cerca de 500. E de novo. E... Porra, não, e uma aqui, pergunta. É essa loja agora em julho, que foi fechada do... Eu vi isso aí, 360, casual. Uma pergunta. A pessoa que tem o Xbox Series X ou One poderá comprar ou não? Ou a loja fechará tanto no Xbox 360, como também pra quem tá no Xbox. Não, pra quem Xbox tem One pode comprar. O jogo da Retro, né? Tá pode comprar. É, pra quem tem One pode comprar. Agora, jogos do console que saiu. O 360. Quem tem o 360, fudeu. É. Ah, não... Tá, é as lojas fechando no 360, no One, os jogos de 360 que estão na reta, você consegue comprar. O One não tem. Ó, entrei aqui no God 1. Eu não joguei o remaster do Play 3, eu joguei só no Play 2. Mas ele tá. Ai, merda. Praticamente com o gráfico do remaster e a fluidez. Posso dizer se é o mesmo God remaster, porque eu não joguei ele, eu joguei só o Play 2. Ai, cara, então que bom. Então, em resumo, a Retro que você falou, que você falou aí por streamer, né? Ela preserva até a parte de qualidade gráfica, não tem uma melhoria tão significante, não. Eu tava quase. Uhum. É. Entendo. É, foi igual o Hunter falou mesmo, então aí. Não tem uma melhoria gráfica, não. Alô, você, sensato. É porque a gente imaginava. É que é o que a gente imaginava, né? Que. Tendo por streamer, teria alguma melhoria, né? Vamos liberar o. Aham. O filho mas do. Não é o caso. Não. Os do Play 3, não. Creio que todos do Play 3 não devem ter melhoria, não. É, isso aí. Além de pagar por retro, sem melhoria. Eu zerei o Batman Arkham Origins essa semana. Mano do céu, quanta queda de FPS aquele jogo tem, meu. Tá maluco, bicho. Não, a pergunta é, se você tem um jogo no PS3 comprado, né, em mídia digital, você consegue ter o streamer dele, pelo menos? Não, é só o streamer do catálogo. A Sony vai levar um rage, nossa. Porque eu tenho o jogo de Play 3 e ele não aparece aqui. Lá no meu Play 3 eu tenho Marvel vs Capcom 2. Sim. E aqui não aparece ele. Aí sim. Nossa, cara.
Eu queria ter pegado esse jogo aí, mano. Eu tenho o Resident Evil 1, caramba. Director Cut completa no Play Direto 3 no lá cut. Comprado. Não aparece no Play 5, eu tenho que comprar de novo o Resident Evil. Não, aqui, ó, e sem falar que quando você joga um... Ele finge que você tá jogando direto de um Play 3. Olha, pra você ver, cara, que chacota. Então é 720p. Quando você conecta no jogo, aí aparece aquelas mensagens dela, Play 3, do lado direito, aparece aquela notificação, pra, tipo assim, pra simular que você tá Play 3. Sim. Rapaz, a chacota é maior do que a gente imaginava. Caramba, velho. Não, porque olha aqui, ó, velho. Ainda bem que a Sony não tá trazendo essa PlayStation Premium assim, mano. Porque o Rage não vai ser brincadeira, meu nobre. O trem vai ser tenso. Porque a partir do momento que você cobra por retro, cara, isso é triste, vergonhoso. Não, mas não é cobrar por retro, né? Não, tá cobrando. Stream ali, né? Não, tá cobrando não pro retro. Não é retro, né? É, não, isso, e... mas tecnicamente é uma retro, pro streamer, né? A retro que eu falo, ô Flávio, é você pôr o CD de Play 3 no Play 5. Ah, não, não, sim, sim. Ah, igual não, entendi, no Xbox, sim, tá ligado? Por exemplo, eu tenho os Left 4 Dead 1 e 2. Ah, sim, faz todo sentido Xbox, isso aí. Então sim. Eu coloco no Oni, ele vai ler. Colocar no Series, ele vai ler, entendeu? Que é da hora, mano. Na reta do Xbox. Não, a reta do Xbox é excepcional, cara, sabe? Não tem como criticar isso. É fato. E detalhe, agora não é que eu tô querendo ser... Play? Dava, entendeu? Não é que eu tô querendo ser isentão, viu? Eu só tô tentando pegar um equilíbrio na conversa. Minha preferência é o PlayStation, obviamente, falando. Mas eu não é porque eu prefiro o PlayStation que eu vou ficar falando mal do Xbox em verdade, né, a respeito. Não, sim, senão a gente fica igual os caras, né? Não, tem que reconhecer o que é verdade. E, é... Mas, ô Hunter, a retro é isso mesmo, é um por streaming. Ah, e mole agora. Ela não tem a retro. Juliano Souza, hip. Uma chacota. Mas dava só pra fazer. Isso. Você acha que não dá pra meter uma atualização, botar entre aspas um emulador lá de Play 3, pra você jogar ou meter o CD e ler? Lógico que dá, o cara não quer gastar com isso. Entendeu? Porque a intenção dos caras é vender jogo novo. Aqui, ó, Sensato, se você quiser também reagir a um vídeo do Sr. Linguiça, cara, ele falando sobre um novo dispositivo que copia os cartuchos, né? Eu vi isso aí, cara, esse joga... é treta, hein? Ah, rapaz, imaginem, os caras que copiaram os cartuchos, né, devolve o cartucho lá, Exadamp, da loja pra loja que comprou, né, e aí beleza, e aí o cara que comprou o cartucho, ele vai estar com um cartucho que já teve... os dados copiados. Imagina se a Nintendo... É, pra jogar em off nem nada. Jogou online, filho, já era. É ban. Sim, imagina se a Nintendo começar a dar ban, leva o ban, o cara que fez a primeira vez, e o outro que comprou de forma honesta, né? Isso, no Nintendo Switch. Porque no Wii já tinha um desbloqueio desse, né? No Wii, o Word, meu Wii tá desbloqueado. Quando eu boto o CD, você entra lá no USB Loader, ele dá a opção de copiar o CD, tá ligado? Aí você copia e fica o jogo lá digital pra você usar. Aí eu não preciso mais pôr o CD. Quase agora. Mas voltando ao assunto do PlayStation 3, né, cara, que eu fico muito triste, né? Infelizmente, cara. Poxa, velho, que chacota tá essa situação do PlayStation, velho. Não tem como passar pano pra essa porra, não. Vai. Pra mim, eu não espero... Não. Entendeu? Tenho Play 3 aqui, já por isso eu também tenho, justamente. Não vai fazer, mano. Não, e o pior é que os jogos já tirou muito jogo da loja, não foi, cara? Sim. Não, piorou comprei mais ainda. Comprei bastante jogos de Play 1 a R$10,90, Play 2. Sim. Tem uns jogos lá que tá, meu... Caralho, não dá pra entender a Sony, velho. Jogo de Play 1, Play 2 a R$50 e poucos, não, reais. Não, o Demon Souls tá R$200, cara, o Demon Souls lá. Não, velho. É uma viagem. Mano, é porque ela tá cagando pra loja. Em vez dela fazer um saldão, né, pra galera comprar, sim, né? Uhum. Ah, cara, isso é muita chacota. Um hit à toa agora. Mas aqui é um bagulho, ô Leandro, que é meio, mano. Por exemplo, Siphon Filter. Você vai lá na loja do Play 3, você vai pagar R$10,90, R$11,99, se eu não me engano. Você vai no Play 5, tá R$50 e pouco. Ah, mano, a Sony, mano, dá umas viajadas aí. É tenso mesmo. É louco, mano.
É igual essa parada aí, ó. Eu tenho o Resident Evil 1, 2 e 3, tenho os Dino Crisis, tenho os Metal Gear de Play 1. Tudo lá no Play 3 comprado, porque eu tenho um Play 3 travado e eu tenho um desbloqueado. No meu travado eu tenho todos esses jogos comprados lá. Tudo paguei R$10,90, R$9,90. Aí o meu Resident eu não consigo baixar na minha biblioteca no Play 5. Se eu for querer jogar o Resident Evil 1, eu tenho que comprar de novo. Sendo que eu já tenho ele comprado no Play 3, velho. Eu tenho todos, ele todos. Esse é o verdadeiro. Todos, todos. É, isso aí é. Vacilando, né, mano? Não, o que que acontece? No meu caso, velho, eu também tenho o Metal Gear, aquela coleção lendária, né? Aquela que é rara de se encontrar. Velho do céu. Lamentável você não poder ter acesso a isso no PS5. É, que eu falei, eu gosto de jogar alguma coisa velha às vezes. Sim. Molecada aí mais nova. A gente que é mais velho, a gente às vezes gosta de jogar alguma coisa mais velha, entendeu? Sim, sim. Ah, mano, muito jogo, né? Ele teve contato com a sua memória afetiva, né? Tipo assim, você lembra daquele período quando você jogou a primeira vez, dos momentos, da sua idade, sabe? Então, no pau. Como é que é esse negócio, Pedro? Ah, não. Pedrinho viaja. Pedrinho viaja. É isso, Pedrinho. Do nada. Ontem eu assisti num pedaço da live do outro lá, o cara falou assim, quem é esse maluco que só fica falando em pau? É, pô. E fala de pau, né, meu? Pau hoje aí. Acho que foi o Gerson, acho que foi o Gerson que falou, é o Pedrinho. Pensando naquilo, né? Ele solta um pau aí. Do pau nada, o Pedrinho veio em minhas bolas, meu. Pô, queria ir embaixo, velho. Passar essa fase aqui. Fazer que é ah, já colou o controle do Play 5 aí, Pedrinho? Essa fase não, não. É treta. Por enquanto não. Daqui a pouco os botões tá tudo colado. Só até para de falar, pau, velho. Essa merda aqui, esse fase run é chato pra caramba. Não vou até parar. Ah, tem outras mais boss aí que é treta. Que é zica, Deus me livre. Essas fase run engana não, velho. Muito chato. Gosto só do boss mesmo. Perdi a moedinha ali já, ó. Eu gosto é da Juju todinho. Calma, Pedrinho. Aí você pega, ó, Flávio. O Play 2 tinha reto Play 1. O Play 3, o primeiro modelo USB lá 4.1. Entrada tinha reto Play 1 e Play 2. Sim. E o resto, os Play 3 tem reto Play 1, né? Só não vai ter com Play 2. Porém, sim, eles rodam digital Play 2. Dá pra entender, tá ligado? Uhum. É uma parada que, porém, que nem eu tenho maior vontade de pegar esse Play 3 com reto com Play 2. Mas é mó bica, mano. Só é, se você ligar tempo, ele, mano, você sabe que ele pode viver durante alguns minutos, né? É, ele dá muito defeito já. É, cara, tá foda. Tá muito defeito, bro, esse console. Ele é o Fat, né? Sim, apesar de que muita gente acha ele bonito. Eu acho ele bonitinho também, mas pra mim eu acho que prefiro acho o Slim. Bonito. Slim eu acho que é o equilíbrio perfeito. É, os meus dois são Slims. Eu tenho um Slim do Final Fantasy. Ah, rapaz, esse eu tô na busca pra ver se eu consigo achar e é tenso de achar, viu, mano? É caro, cara, isso aí esquece. Só importado, só lançou no Japão. E eu tenho o preto também, o 2. Ah, eu vi o preto. Você é louco. O meu preto tá travado e o branco tá desbloqueado. Ai, meu hit de graça ali. Esse aí tem o quê? Uns 1.500 conto? Que 1.500? Vai pagar uns 2,5 a 3 mil cada um. Uau! Na caixa completo, né? Os meus estão na caixa. Ah, completo. Sim, sim. É, menos manual com todos os acessórios. Glória. Isso. O meu tá na caixa com manual serial batendo tudo, né? Ah, sim. Eu sem pegaria. Caixa, eu acho que acredito que você vai pagar uns 1.800 por aí. Ah, sim. Eu pegaria o branco, cara. O branco eu acho muito bonito, mano. É, o branco eu gosto dos dois, né? E gosto do One Piece. O One Piece é muito bonito também. O dourado, né? É. O dourado. Talvez um dia eu pegue. Eu já vi um PS3 azul, cara, que diz também que ele é bem raro, né? Tem o do Gran Turismo. O DK que tava com... Quer pegar a moeda? Eu acho que o DK vendeu esse. Mas aqui é treta, velho. Ele tava com o do Gran Turismo. É, mas tem um japonesa, né? Japonês só também, esse do Gran. A maioria, ó, todos eles, ó, os do Final Fantasy, o Sensato ia ficar com do Yakuza, hein, Sensato? Tem do Yakuza. Eu achei Play 3 do Final Fantasy aqui, ó, novinho na caixa, bem cuidado, até a caixa, 250. Aí o Leandro, ele consegue dólares, comprar, né, tranquilamente aí esses jogos, essas coisas retro, velho, nos Estados Unidos. Mas porque lá não tem taxa.
Aí é isento até quanto, Leandro? Ah, mas não tem amor também, dólares, né? Mas isso que importa. Pior que eu não sei não, mano. Porque eu não faço compra grandona, né? Mas nunca fui taxado. Se eu não me engano, aí é até 10 mil dólares. Não, mas o que eu falo é o seguinte, é porque no Leandro, véio, ele tem acesso a muita coisa, né? Como ele é nos Estados Unidos, né? Tem aqueles também feirão de garagem, que o americano faz bastante, né? É nem só preço, a disponibilidade também, isso, né? Tem mais produto, cara. Não, mas mesmo ele comprando do Japão, sai mais barato pra ele também. Sim, sim. A moeda, tem a moeda também, né? Tem, é o fator primordial, que o dólar é soberano nisso. Ah, e as edições que ele pega? Deluxe, Final Fantasy 16, 7. Eu fico doido que não lançou aqui no Brasil. Então, a Sony vagabunda, tá lançando lá fora agora, mano. Ah, não dá pra entender a Sony, mano. Ah, cara, é porque uma coisa complicada, né? Imagina a do The Last Part 1 chegando aqui no Brasil, quanto que custaria, né? Então, a do The Last Part 1, a Deluxe, se você for comprar com Steelbooks, conteúdo, você vai pagar uns 1.700. E a do 2, 1.400. Mas lá fora aí tá o quê, Leandro? R$600? Eu paguei, eu peguei na pré-venda os dois. Eu paguei em 100 cada um. $100. Aí. É. Foda, mano. Ia chegar o quê? A 500 pra nós aqui. Entendeu? Por aí. Aí não, aí os caras têm que portar, vem a taxinha do amor. Aí 1.700. Tá maluco? É muito caro, mano. Já é doido. Eu queria o controle do Hogwarts Legacy, mano. Volta aí pra... Oh, até eu queria esse controle aí, tá impossível. Caro, mano. Tá, os caras pedindo 500... Aqui tá R$3.500. Tá maluco. Do Final Fantasy tá mais barato. Eu já achei por 100. Do Final Fantasy. Não, Final Fantasy eu tenho. Paguei R$800. Mas do Hogwarts Legacy não dá, não. Quanto que estão cobrando o Hogwarts Legacy? 3,5. Para. Controle? Uhum. 3.500. Tem poucas unidades. Ah, aqui, véio, que isso. Lá o Leandro vai pagar uns 2.500. Aí. Poxa, e você não acha, tem poucos. Como o LeBron eu tenho também, Leandro. O LeBron é da hora também. Eu não comprei, não. Eu tenho do Homem-Aranha e do... Vai falar. Eu tenho do Homem-Aranha, do God, do LeBron e do Final Fantasy 16. Falta só esse do Hogwarts. Pra mim, o mais bonito é o do Hogwarts. Tem como, né? Vou ter que... Eu já vi ele. Que milagre, pô. Duas vidas sobrando, Rodrigão. Olha essa cara, pô. Tem como não. Vou ter que me esconder numa caixa e morar com o Leandro, velho, nos Estados Unidos. Boa. Passar pela alfândega. O quê? Né? Nem precisa passar pela alfândega. Ele liga pro Trump ali e você já entra direto. Esse pilote viaja. Tô tentando ver aqui. Peraí que eu vou te falar. O do Hogwarts eu vi uma vez, mano. É muito bonito os detalhes dele do tela endurado. Mas 3 pau e meio no controle não dá, não. Já comprei o do LeBron. Aqui, ó. 360, 380, 400... Salve, Pop. 450. Pop fake, né? É o Pop mesmo? É fake. É, não. É fake. Porra. Esse é os precinhos. Aí, ó. Eu ia mandar um beijo na boca dele. Lembrei dele puto nesse jogo. Deu até... ele jogava Cuphead em live, né, o Juliano Souza. Tá putasso com o Cuphead, mano. Cuphead. O que eu ganhei aqui que eu não entendi? Ah, o especial, né? Esse pessoal é bom. É, o mais barato que eu achei aqui. 360 do Hogwarts Legacy. Lembra disso aí? Ficou putaço, velho. É, na caixa. Tá até lagando o jogo aqui, ó. Ainda tá num preço, entendeu? Porque no eBay, se você for pegar no eBay, tá um... Então, é no eBay mesmo. É, então apareceu mais um. 360. Esses dias eu tava olhando no eBay e tava 4,9. 360 e o cara é 100% o feedback. Nossa, não? Dele. Falta não matar aqui. É isso aí, velho. O problema é a taxa do amor, né? Corta essa merda aí. Faz o L. O cara vê lá. Você pega um fiscal que manja, filho. Ele vê que esse controle não tem aqui no Brasil. É isso aí, é mesmo. Os caras te taxam lindo. Será? Sem dó. Isso, rapaz, aqui. Rapaz, eu vou te falar uma coisa, eu tô vendo, né, aqui, essa taxa, se isso vai ainda chegar a refletir ainda no,
nos consoles aqui, na, os periféricos do PlayStation. É importado, sim. Por que eu te falo isso? Porque controles que eram R$100, hoje eu vejo vencendo R$200 nos grupos, entendeu? Aqueles controles 8-bit do, tudo subiu de preço. Sim. Mas e os do PlayStation 5 atualmente? Eles permanecem no preço? Não, os que é nacional, não. Aí não tem... Porque é fabricado aqui, né? Ah, entendi, ótimo. Ainda bem que a Sony agora começa a fabricar as mídias físicas aqui no Brasil, né? Quem sabe não fica melhor. É, então, eu fiquei feliz com isso aí, mano. Será que o preço vai, melhor, vai ficar mais barato? Eu ia falar merda, mas deixa. Ah, tomara que, né? É porque até então as mídias físicas não eram fabricadas aqui não, né? Ou era? Eu acho que era mais pouco, né? Agora eles já vão aumentar mais. Porque pelo que a matéria lá tava falando, o Brasil vai fornecer pra América Latina inteira, né? Sim, ele vai oferecer, vai ser a parte Latam aqui, né? Vai ser isso. Aqui, vai ser o então, centro assim, das mídias físicas. É... Tem jogos aí de Play 5 que é chato, você, por exemplo, Lies of P. Eu queria a mídia física dele, mano, mas é muito caro só. Mídia física de qual? Lies of P, Martha is Dead. O Lies of P eu também peguei a edição deluxe dele. Aí, ó, aqui nem tem. O bagulho esgotou rapidinho, mano. Marta. Se tiver importado, você vai achar no Mercado Livre e é pancada. Cara, é aquela coisa, né? Que bom que essas coisas estão melhorando bastante, né, velho, aqui pro Brasil, pelo menos essa parte. Imagina quando começar a parte dos consoles, né? Que a gente quer. Ah, morri de bobeira. Aqui. Olha lá, finalzinho. Olha o sensato falecendo. Marta! Aí. Demore. Finalzinho, faz o de primeira. Marta Suplicy. Oxi, o Pedro de Marta Suplicy. Pedro viaja, mano. Fala, papito! Lembra até. Quase matou, hein, sensato. Eu lembro quase. Até hoje da fala da Marta lá, relaxa e goza lá, os caras com puto na época. Acho que ela era fala, prefeita daqui de São Paulo, mano. Relaxa e goza, bicho. Bicho pegando, fala, né? Papito. É. Bicho pegando a mulher que lá chegou. Ai, essa, cara. Ela, essa matriz. Ela é mãe do Supla, né? É filha do Supla. É mãe do Supla. Fala, filha do Supla. Ex-mulher do Eduardo Suplicy, senador. Filho não, é filho, né? Mãe, não, né, o Supla é filho. Ela é mãe dele. Fala, papito. Sumiu. Rasga a box. O Supla sumiu. Tem graça pra caramba. Eles têm um programa chamado Os Brothers, né? Para, brother. Era ele... O que, Rodrigo Platinador? E o irmão dele. Fala, papito. Ian Souza, pior que tem gente defendendo ainda essa taxação de 92%. Isso aí é foda, né? Cara. É. Não, pô, faz o L. Galerinha aí lacradora aí que, pelo amor de Deus. Eu ia fazendo L, pô, já. Ah, quieto, senão vou difícil problemas. De acreditar, né, mano? Faz essa porra aí nos Estados Unidos pra ver. Que povo americano não já se viu, fi. O americano fica puto? Mas por que, Pedrinho? Quem tá pagando imposto é nós, é eles. Não, se taxasse lá igual taxa aqui, entendeu? Aí eu 500. Lá os caras iam... Eu, já se viu já, filho. Fogo. E um comer mundinho na rua, que não descei. Não, foi na rua não, foi. Foi na rua mesmo? Foi nem no motel não, pô. Sei lá. Disse que comeu um mundinho, não sei. Coitado do mundinho, né? Eu tava lá, Pedrão? Não. Foi da boca maldita que me contaram aí, pô. Boca maldita. Tá no lugar do mundinho, né, Pedrinho? Essa fase dele aqui é treta, essa fase que ele transforma aqui, velho, porra. Não esquece o mundinho, né, Pedrinho? Não, pô. O mundinho é lendário, pô. Porra. Mundinho, ah, matei, graças a Deus. Pelo Odessor Beat, pô. Ele é. Ele é uma lenda viva, pô. Apenas eu ali, ó. A Sband já falou que os impostos são para as empresas, não pra gente. Pois é. Você clica lá no AliExpress. É bem discriminado o imposto lá, né? Tudo pra empresa. Você não paga, não. Depois eu te mando um Pix lá. Depois é um Pix da Express pra você. Fica tranquilo. Apenas eu. E tem besta que acredita nisso. Tem. Tem besta que acredita nisso, né?
dá pra ir, né? Cara, ainda tô na missão. Bicho, o mapa ali passa não. Os mapas de... Pariu. Run Gun, tanco não, velho. É só dos boys mesmo. Ué? Tô pondo o Run Gun pra comprar upgrade. Ô, Juliano Souza, esses móveis aí, mano, a Michelle lá já falou que tava lá no galpão lá, se não me engano, na época, ela meteu o fora da caramba, quatro, entendeu? Isso aí conversa fora. Ela sabia muito bem que tava no depósito, mas é isso, é fácil você realizar o dinheiro do... Entendeu? Pra que você vai se preocupar em economizar seu dinheiro? Verdade. Entendeu? Aí a mulher vem meter o H que não sabia que tava lá. Lógico que ela sabia. Ô, pessoal, vai nessa aí, velho. Já são 9h30. Tem aquele A1, né? Vou jantar. Domingo outra live, pessoal, então, de Cuphead aí no canal. Ou então Donkey Kong, né? Vamos ver que eu jogo ainda aí. Bom, Sensato, eu gostaria de agradecer, viu, pela oportunidade de estar aí com você, viu, e pela confiança. Tamo junto, mano. Um forte abraço a todo mundo aí do chat. Também a galera da party aqui, viu. Pirote, Pedrinho, Leandro. Um abraço, Pedrão. Se quiser colar aí, tá aberto aí, velho. Beleza. Ô, irmão. Claro, assim que possível, vou colar então. Obrigado mais uma vez. Tchau, tchau. Valeu. Mais tarde é a gente na party tramando o novo golpe mais do braço. Mais tarde é a party da fofoca. É, a party do braço novo, segundo alguns aí. Eu tô por fora. Fala de tudo, menos videogame. Para aí. Um abraço. Valeu, então, Sefirote. Valeu, Pedrão. Opa. Valeu, Leandro aí, tá comendo também. Valeu, chat. Sensato. Obrigado a todos aí, até a próxima, até domingo, né? Às 4, 5 da tarde. Pessoal, domingo assim, quando eu, depois eu como salvo a live, tá? Não vou fazer um horário certinho, não, mas será às 4 horas, 3 e meia. Por aí vai, né? Valeu, galera. Falou, tamo junto. Até domingo. Fui.